Bom dia a todas e todos. Eu sou a Giovana Bianchi, coordenadora de comunicação do GIF, e estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Em nome de toda a nossa equipe e dos conselhos de governança e fiscal, eu quero dar as boas-vindas ao nosso 11º Congresso GIF Fronteiras da Ação Coletiva. Gostaria de estimular vocês também a se apresentarem aqui no chat, tá? Enviando nome e organização, para que a gente possa ir criando nosso espaço de interação por aqui também. Antes de dar início a essa atividade, eu queria só contar um pouquinho para vocês sobre esse processo de construção dessa 11ª edição do Congresso, né? Então, nesse ano, por conta da pandemia, nós tivemos um super desafio, que foi o de repensar formas de nos conectarmos, né, já que o atual contexto impossibilitou a realização do nosso tradicional encontro presencial. Então, por isso, nós ampliamos a programação do Congresso, de modo que, mais do que 3 dias de evento, nós tenhamos um trilho de atividades e encontros virtuais que se iniciam agora, com a Semana do Investimento Social, e se desdobram nos meses seguintes em uma programação intensa de diálogos e trocas online. Então, esse trilho ele começa agora, né, nessa semana de 3 a 7 de agosto, e vai até março de 2021 com a realização de 3 dias de evento, né? Então, de 24 a 26 de março do ano que vem, a gente se reúne para então fechar esse ciclo de atividades. E agora, a gente vai dar início à mesa Além da Emergência, por um Brasil Mais Doador Sempre, que foi co-realizada com o Movimento por uma Cultura de Doação. Essa mesa ela vai buscar responder algumas questões primordiais, como formas de promoção da cultura de doação no Brasil e como engajar novos atores e articular esse ecossistema por um esforço coletivo, né, por essa causa. A discussão se propõe, então, a pensar esses próximos passos para ampliação da cultura de doação no país, levando em conta todas as conquistas já alcançadas até o presente e essa imensa mobilização cidadã que temos visto aí nos últimos meses, né, que já soma mais de 6 bilhões de reais em doações para contribuir com a mitigação desses muitos impactos negativos gerados pela pandemia. Então, eram essas mensagens iniciais que eu queria compartilhar com vocês. Agradeço a atenção, desejo um excelente debate. Passo agora a fala para a Thaís. Obrigada. Bom dia a todos e todas. Eu sou a Thaís Nascimento, eu sou coordenadora de Fomento e Inovação do GIF. Eu queria dizer que é um imenso prazer estar essa manhã aqui com vocês e é a minha primeira participação nesse trilho em direção ao Congresso do GIF. Bom, antes da gente começar, eu gostaria de dar alguns recados para que a gente possa interagir nessa conversa, da melhor maneira. Bom, a primeira sugestão é o envio de perguntas, que ele pode ser feito pelo chat. Vocês podem enviar as perguntas ao longo de todo o debate e no último bloco nós traremos algumas delas para a mesa. Lembrando que vocês podem escolher fazer as perguntas publicamente ou diretamente para os palestrantes. E eu vou pedir que quando vocês enviarem, vou pedir que ao enviar as perguntas que vocês se identifiquem dizendo o nome e também a organização que vocês fazem parte, se for o caso. Bom, a segunda proposta é de uma construção que é coletiva, né, para ajudar a compor um painel com as ideias que ficarem mais fortes ao longo da conversa. Então, o pedido é para que cada um aqui ajude a completar a frase que eu vou dizer a seguir com alguma palavra, enfim, ou algumas palavras. A frase é: para termos uma cultura de doação pulsante sempre, precisamos. Bom, a gente vai colocar aqui no chat o link da ferramenta onde nós faremos essa produção coletiva, né? É só clicar no link em qualquer momento ao longo do debate e colocar lá a sua palavra ou frase e também, se quiser, o nome e a organização. A equipe que está aqui na produção vai incluir toda essa explicação no chat várias vezes ao longo do debate para ajudar todo mundo a lembrar como fazer. Se alguém tiver qualquer dúvida, a qualquer momento, é só enviar pelo chat que a equipe vai tentar ajudá-los, ok? Bom, eu vou começar agora então a falar das pessoas, dos convidados, dessa mesa de debate. Nós teremos aqui a presença da Beatriz Azeredo, que é diretora de Sustentabilidade e Responsabilidade Social da Globo e também professora da Faculdade de Economia da UFRJ.
Também estará conosco a Daniele Fiabani, que é consultora de filantropia familiar e empresarial e que vai apresentar as diretrizes por uma cultura de doação. O documento foi construído desde o ano passado. A Dani vai apresentar para a gente daqui a pouco. Também teremos a participação do Gilson Rodrigues, que é líder comunitário, presidente da União dos Moradores e Comerciantes de Paraisópolis. Ele é o representante nacional do G10 Favelas Brasil. Também teremos a presença da Roberta Faria, que é jornalista e sócia da editora Mola. A Thaís Veldi é membro do Doa Sorocaba, do Global Philanthropy Circle e é cofundadora do Drops of Action. Atualmente, ela preside o Instituto Alexandre e Heloísa Beldi e atua como diretora de inovação da Faculdade Facens. Também estarão conosco numa participação especial por vídeo o João Paulo Vergueiro, da ABCR, e a Paula Fiabani, do IDES. Como mediadora dessa conversa, nós teremos a Joana Mortari, que é advogada, diretora da Associação Acorde, co-criadora do Movimento por uma Cultura de Doação. Eu passo então a palavra agora para a Joana e desejo uma excelente manhã a todos nós. Um bom dia. Bom dia a todo Bem-vinda, Joana. mundo. Eu quero começar esse dia que é um dia muito especial e muito importante para nós do Movimento por uma Cultura de Doação, agradecendo demais a todos os envolvidos no movimento, todos que receberam esse chamado para cuidar. Cuidar do Brasil através de suas causas e cuidar de quem cuida através da promoção da cultura de doação no Brasil. Eu queria agradecer e dar bom dia para a Thaís, pessoal do GIF, nossos debatedores de hoje, nosso grupo que está aqui em massa. Eu vejo até agora 209 participantes, tenho certeza, opa, 210. Então, tchau aí no chat, pessoal. O Movimento por uma Cultura de Doação, para quem não conhece, nasceu em 2013. Ele foi inspirado em experiências minhas e de outras pessoas na nossa relação com a doação e com a mobilização de recursos. E uma curiosidade muito grande de entender o que a gente achava que eram peças de um quebra-cabeça que não se encaixava. De lá para cá, a gente apoiou vários projetos que promovem a cultura de doação no Brasil, entre eles, acho que em destaque, a Pesquisa Brasil Doação, o Fundo BIS e o nosso querido Dia de Doar, que é hoje um exemplo internacional de campanha de doação no Brasil e é tocado e gerido e cuidado pela BCR. E desde o ano passado, o movimento ele é incubado pelo GIF. Então, desde o ano passado também, o movimento passa por um processo de estruturação e passa a ser gerido ou cuidado por um grupo coordenador, do qual eu sou uma das membros. A Dani Fiabani, que vai apresentar para vocês o documento de diretrizes, é outro membro, outra membro. E assim seguimos. Eu vou passar a palavra para a Dani. Eu queria pedir para todo mundo abrir as câmeras agora. E eu vou pedir para. Eu vou passar a palavra para a Dani, para ela trazer para a vida esse documento que a Força-Tarefa do Movimento passou os últimos 10 meses, com bastante afinco e bastante dedicação. Não é nem criando, é trazendo para o mundo. Vamos lá, Dani, obrigada. Bom dia, Joana. Bom dia, Thaís, Giovana, Kika, todos os outros debatedores. Obrigada pelo convite para participar. Falei que eu estou com friozinho na barriga. Que delícia, né? Poder trabalhar com uma coisa que te dá frio na barriga e participar também voluntariamente nessas causas que fazem tanto sentido. Eu estou aqui, na verdade, representando esse comitê, que também tem a participação da Andrea, do IDES, da própria Erika, do GIF, e da Márcia Woods, da Fundação José Luiz Egídio Setúbal, mas também acho que falando em nome de
a gente calculou mais de 70 pessoas que de alguma maneira contribuíram para esse documento vir à tona. Eu vou passar por ele aqui com vocês, mas ele está disponível no site do Movimento por uma Cultura de Doação, então convido todo mundo a ir lá, aproveita, conhece o site. A gente vai colocar o link aqui no chat já já. E, na verdade, gente, queria só dizer que assim, ele é um aperitivo para vocês, né? A gente tem pouco tempo no final para muito assunto, então eu vou trazer um panorama do que a gente construiu ali, apresentar principalmente as diretrizes, que eu acho que são os grandes norteadores para a gente trabalhar juntos nelas, mas que ele está recheado de detalhes, de contribuições que com certeza vão fazer sentido no universo específico de cada um de vocês. A gente espera que ele vire uma ferramenta mesmo de trabalho para todo mundo que quer promover a cultura de doação no Brasil. Então, se você está na sua empresa, no seu instituto, na sua fundação, agora eu vou aparecer fazendo propaganda, assim, né? Na sua ONG, em qualquer ambiente, na sua associação de classe, associação de bairro, enfim, se você é uma liderança ou um cidadão, uma cidadã engajada pela causa da cultura de doação no Brasil e quer provocar outros a doarem, esse documento é feito para você. Então, senta, estuda, lê, com certeza você vai encontrar ali uma dica ou outra que vai te ajudar no seu planejamento e você vai conseguir identificar o que você pode fazer, que seja cutucar outros, para que a gente, como sociedade, tenha uma narrativa, uma força ampla por essa causa, para que a gente continue doando sempre, né? Acho que o título desse painel fala disso, acho que a gente está vivendo um momento bem especial, que acordou, despertou a gente para uma série de coisas, e que a gente use esse momento para isso também, né? Então, eu vou compartilhar aqui minha tela, deixa eu só colocar aqui em tela cheia, para todo mundo ver. Tchan, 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 né? Então, o nosso documento, ele tem, não por acaso, o mesmo título desse painel. O chamado dele é que a gente tem um Brasil mais doador sempre. E aí, ele foi feito, conforme a gente já disse, né, por uma iniciativa dentro do Movimento pela Cultura de Doação e contou com apoio. Que o movimento conta com apoio, por consequência, a força-tarefa e a elaboração desse documento da Fundação José Luiz Egídio Setúbal, do próprio GIF, da Humanize, do Instituto ACP, do Instituto MOL, do Movimento Bem Maior, da Umbigo do Mundo e da WINGS. Todos eles muito importantes para viabilizar não só financeiramente, mas para trazer legitimidade, para trazer força, expertise, articulação, enfim, para tudo isso ser possível. E como a Joana comentou, o movimento está incubado no GIF, que por consequência incubou tudo isso aqui também. Bom, eu vou passar aqui pelo sumário para não queimar na largada as diretrizes que eu já vou contar. O documento tem uma apresentação que conta um pouquinho do que eu já falei aqui para vocês. A gente tem o manifesto do movimento, que a gente tinha que ler esse manifesto aqui, hein, Jo? Não sei se você previu isso, mas... Depois a gente trouxe um panorama. A gente, obviamente, começa reconhecendo que a gente está lançando esse documento no meio do Covid, então a gente traz um pouco da situação atual, mas não é sobre isso que a gente fala necessariamente. A gente também conta um pouco, tira uma foto de como é que a gente está em relação à doação no Brasil hoje, até para a gente ter um ponto de partida e para colocar no barco quem está chegando. A gente espera que muitos novos atores se aproxeguem desta causa, e isso aqui te dá uma base de ponto de partida. Obrigada, Andréia, do IDS, que elaborou esse texto para a gente. E aí a gente chega aqui na parte que, para mim, é o coração, que é onde eu gostaria de parar com vocês hoje, que fala das diretrizes, né? Então, lembrando, esse documento ele tem a intenção de potencializar uma agenda comum, né, para quem está interessado em promover a cultura de doação no Brasil. Então, se a gente quer fazer isso juntos, quais são as alavancas, né? Onde é que a gente tem que mexer? E aí, esse grupo de 70 pessoas chegou na conclusão de que são 5 campos, por isso que a gente tem 5 diretrizes, né? Então, primeiro, a gente precisa educar para a cultura de doação. Eu vou falar das 5 aqui, mas depois eu mostro para vocês como elas estão detalhadas no documento, tá? E quando a gente fala de educar para a cultura de doação, a gente está falando de promover um sentido de pertencimento nas pessoas, de sensibilizá-los para as realidades diferentes, sociais, ambientais, enfim, do país. E a partir daí a gente convidar para generosidade, para um sentido de que doar faz parte da sua cultura, do seu dia a dia, de qualquer família, de qualquer ambiente, de qualquer empresa.
Mas para isso a gente precisa criar os ambientes para isso, né? Seja nas escolas, nas universidades, nos family offices, nos contadores, enfim, todo mundo precisa ser provocado a isso. Depois eu entro nesse como um exemplo, com mais detalhes para vocês. Mas além disso, a gente também precisa, a gente chama de positivar as narrativas, a gente fala, né? Então, promover narrativas engajadoras. Assunto, doação tinha que virar assunto na mesa do jantar, a gente falou. Então, como é que a gente faz para ter mensagens-chave claras, para refinar nossa capacidade de comunicação no ato de pedir, no ato de contar as histórias, de reencantar o doador, de prestar contas. Enfim, tem todo um desafio de comunicação, onde a mídia entra, onde as ONGs entram, onde a gente pode trabalhar, as agências de publicidade, enfim, vamos ter mais consciência sobre as nossas narrativas e os conceitos sobre doação que elas trazem, né? De maneira que elas também sejam mais esclarecedoras, enfim. Depois a gente precisa, como a terceira diretriz, criar um ambiente favorável à doação. Doar tem que ser fácil, a gente tem que usar tecnologia, a gente tem que trabalhar no marco regulatório, a gente tem que olhar para outros impedimentos, como, por exemplo, o marco bancário, que a BCR tem um trabalho sobre isso. Enfim, existem algumas coisas que, ao invés de ajudar, atrapalham, né? Como é que a gente supera essas barreiras e cria um ambiente favorável? Por fim, a quarta diretriz, não menos importante, é fortalecer as organizações da sociedade civil. Afinal, é com elas que o doador, em geral, se relaciona. Então, não só elas precisam fazer um bom trabalho com o recurso doado, porque isso retroalimenta a gente, né, a nosso sentido de realização e de participação, que volta para a questão da educação e da vivência, da generosidade, do pertencimento, mas também porque elas são as que trabalham a comunicação, elas que pedem, elas que prestam contas. Então, fora todo o nosso entendimento de que uma sociedade civil organizada e fortalecida é fundamental para a democracia, em última instância, elas também, a gente não tem como trabalhar a cultura de doação sem ter esse lastro no fortalecimento das organizações da sociedade civil. Então, se você é um instituto ou uma fundação que está ouvindo a gente, pense como é que você trabalha para fortalecimento institucional das ONGs, das OSCs, além das suas ações finalísticas, os seus programas próprios, enfim. Isso faz parte. E, por fim, a quinta diretriz é o fortalecimento do próprio ecossistema que promove a cultura de doação, ou seja, desse grupo que está ao redor do movimento, mas dele expandido, né? Como é que a gente se reconhece cada vez mais como um ecossistema articulado, estratégico, que tem uma agenda comum como essa que a gente está fazendo aqui, sempre retroalimentada e viva. Enfim, como é que a gente fortalece os intermediários, né? Então, e principalmente como é que a gente traz diversidade para esse ecossistema que ainda é muito pequeno, muito focado no Sudeste, muito focado num perfil de participantes. Então, como é que a gente traz mais colorido para esse ecossistema ser mais representativo, de fato, do Brasil? Então, essas são as cinco diretrizes. E aí eu deixo vocês depois com gostinho para ler um pouco mais sobre elas. Vou só passar aqui rapidamente para vocês verem como é que a gente organizou o documento. A gente tem sempre um resumo. A gente procurou identificar atores-chave relacionados àquela diretriz. A gente tem um chamado, precisamos de educação para generosidade em cada uma delas. E principalmente a gente tem recomendações. Elas estão organizadas aqui com base, a gente destacou aquelas que o grupo que fez esse trabalho identificou como as mais potentes para causar uma transformação no campo. Todas elas são, porém, importantes, porque às vezes, no teu caso, na sua organização, pode ter uma diretriz que está aqui embaixo, mas que é muito importante para você. Então, recomendo que vocês leiam. Aqui, por exemplo, a gente desce no detalhe, né? Então, para que a gente promova educação para a cultura de doação, a gente tem que desenvolver iniciativas educativas focadas nas novas gerações, chegando nas escolas e universidades, qualificar profissionais de mídia, oportunizar a experimentação do ato de doar, qualificar os profissionais de aconselhamento patrimonial e assim por diante. Então, todos eles estão organizados nessa mesma estrutura, tá? Eu vou passando aqui em cada uma das diretrizes. E aí, por fim, a gente tem também um mapeamento dos atores das iniciativas que a gente conseguiu reconhecer no campo hoje. A gente procurou fazer uma varredura razoável, com a ajuda de todo mundo do movimento. A gente organizou mais ou menos por categoria, talvez você se veja aqui e fale, não, mas eu me sentiria melhor em outra categoria, avisa a gente através do site do movimento, a gente vai manter esse material atualizado e vivo, se você gostaria de estar aqui e não está também, mas são organizações não necessariamente que trabalham para promover
doação para suas causas, mas que trabalham pela causa da cultura de doação de alguma maneira, que facilitam isso e dialogam com essas diretrizes, tá bom? Se você está chegando nesse campo agora, seja muito bem-vindo. Aqui tem também um acervo de leituras recomendadas, de pesquisas. Opa, alguma coisa aconteceu aqui. Pesquisas de referências internacionais. Ai, gente, aviso de segurança. Ah, eu cliquei numa pesquisa, não poderia ter feito isso. Mas se você clicar, funciona, estão vendo? A gente tem coisas sobre investimento social privado, estudos também, outros anteriores, né, feitos sobre como promover a cultura de doação, que foram fundamentais para a gente construir esse documento também. E terminando sobre o movimento por uma cultura de doação, tem um breve histórico, as iniciativas que a gente ajudou a semear, a força-tarefa, como é que foi o processo para construir esse documento, como é que ela está organizada. E aqui está o nome das tantas pessoas que ajudaram. Vou deixar um segundo na tela para que a gente possa honrar aí a contribuição de todos. A lista é grande, isso deixa a gente bastante orgulhoso. Espero que ela cresça cada vez mais. É isso. Ansiosa por ver o número de downloads amanhã no site do movimento. E mais do que isso, notícias. Sobre como é que ele está tomando vida por aí e como é que ele serviu a sua organização, seu instituto, a sua fundação, sua empresa, sua escola, sua família, enfim, para que vocês se tornassem promotores da cultura de doação, hoje e sempre. É isso, obrigada, gente. Não sei se eu estourei no tempo, eu corri e não me controlei. Se eu estourei, peço desculpa aos outros panelistas. Eu não prestei atenção, eu achei que você foi ótima. Está tranquilo, Dani. Obrigada. Mas eu vou seguir a sua dica, achei ótima, e vou ler para vocês rapidamente o manifesto do movimento, porque eu acho que ele é importante e eu acho que todo mundo que se identificar com ele, que está ouvindo a gente hoje, também entre em contato e passa a participar. A gente troca bastante ideia, conhecimento, apoia uns aos outros, é uma rede bastante dinâmica. Sonhamos com uma sociedade onde as pessoas doam generosamente, onde causas e organizações recebem os recursos necessários para cumprir o seu papel e compor uma sociedade civil organizada, vibrante, forte, autônoma, e com isso a democracia fica mais forte. Onde cada cidadão tem consciência do seu papel social e da relevância da sua doação para a melhoria da qualidade de vida das pessoas, de sua comunidade e do país, onde doar se tornou uma cultura. Unidos por esse sonho comum e por acreditar na doação como um elemento central para a construção do país que queremos, nasce o movimento por uma cultura de doação. Para quem acredita que uma sociedade mais justa é possível e está disposto a trabalhar para fazê-la acontecer. Um espaço para refletir, estudar, compreender e unir forças, mentes e coração para encontrar os caminhos para construir e fortalecer a cultura de doação no Brasil. Porque acreditamos que o melhor que podemos fazer pelo nosso país, que é o melhor que podemos fazer pelo nosso país. E porque teimamos em acreditar que sim, é possível. Então, esses somos nós. E eu vou aproveitar esse texto super inspirador que foi construído a muitas mãos e finalizado por uma participante do membro chamada Tatiana Piva, que muitos conhecem, e começar essa conversa entre os nossos debatedores aqui. A primeira pergunta, eu estou aqui falando, ainda bem que a gente leu antes o documento, né? Que a Dani passou rapidinho pelas diretrizes. Mas a minha primeira rodada para vocês, eu vou chamar vocês por nome, tá? Para a gente organizar um pouco a conversa aqui. Mas eu peço que todos fiquem na telinha para a gente poder manter um contato bem legal com quem está assistindo a gente. E a minha primeira rodada é assim, olhando para esse panorama trazido pelo documento, o que te salta aos olhos? O que conversa com a sua prática, na sua organização? E para o mundo, olhando para isso em relação
ao universo brasileiro. Vamos começar pelo Gilson? Minorias, no caso, homem. Olá, bom dia, comunidade. Primeiro, muito agradecido pela participação aqui no Congresso do GIF. Feliz de estar cercado de tantas mulheres bonitas. Elas são todas sempre belas. Agradecer a Joana, agradecer em especial a Daniele Fiabani pela oportunidade, também pela indicação e pela parceria. Também em especial a Beatriz Azeredo, que tem sempre estado conosco aqui na comunidade. Muito obrigado pelo apoio. Olha, esse documento, ele apresenta para nós aqui de Paraisópolis e do G10, o contexto da favela, um sonho de esperança, um sonho de liberdade, onde as possibilidades podem chegar aqui. Eu acredito muito que as grandes transformações que vão acontecer nas favelas vão ocorrer feitas pelos seus próprios moradores. O morador que é agente da sua própria transformação. E é nas favelas que, principalmente nesse momento, a situação no Brasil está cada vez mais agravada devido à falta de condição de seguir as recomendações da Organização de Saúde, mas agora, devido a uma retomada e um novo normal, onde a população vai sofrer mais com a fome do que o desemprego e com o desemprego. Então, trazer uma ferramenta como essa, trazer um debate como esse neste momento, é dar condições para que a população, para que as organizações possam se organizar para que a gente não viva mais um novo, dois Brasis. Um Brasil em que, devido à má distribuição de renda, pode ter acesso a tudo neste momento, e ao outro Brasil que vive nas favelas, morando em cima do córrego, passando dificuldades, onde ainda falta água. Nós precisamos transformar esse Brasil, e a sociedade civil organizada neste período, principalmente, e ao longo dos anos, aqui Paraisópolis é o maior exemplo disso, tem tomado as rédeas dessas condições para melhorar o Brasil. Acho que no Brasil tem faltado efetivamente políticas públicas contínuas que ajudem a nossa população a conseguir estar de pé em períodos como esse e em outros períodos. Então, como eu sempre digo, as pessoas não sonham em morar na favela, as pessoas não sonham em morar em cima do córrego, nem passar dificuldade, nem qualquer tipo de coisa, né? A maioria da população que vive nas favelas, elas vêm de outros estados, principalmente do Nordeste, e elas vieram com o sonho de ficar ricas, de dar educação para os filhos, mas infelizmente a realidade é que elas vêm, acabam ocupando terrenos, virando grandes favelas que crescem de maneira aglomeradas, e elas têm que mentir em sua maioria para mentir que moram naquele bairro. Então aqui em Paraisópolis, se você pergunta, as pessoas moram no Morumbi. Se você pergunta em Heliópolis, elas moram no Ipiranga. Então, nós queremos viver um Brasil que a gente possa ter orgulho de dizer, falar, eu sou brasileiro e moro em Paraisópolis e estou transformando a minha realidade. É inadmissível que ainda hoje a gente possa viver uma situação de alfaville, alfaville e alfavela. Então, nós não queremos um Brasil dividido, não queremos um Brasil separado por muros. Eu acredito que dá perspectiva, dá condições em que o morador seja agente das suas próprias transformações. Essa sua própria transformação é efetivamente conseguir fazer as mudanças que nós podemos. Eu acho que nós temos aqui uma oportunidade de estar dentro de um congresso em que muitas organizações estão atuando dentro das favelas, mas para ter esse olhar, primeiro da participação, do envolvimento, do protagonismo do morador, e aí a partir desse envolvimento, o próprio morador pode engajar outras pessoas, inclusive para a cultura de doação, para que outras pessoas também consigam doar. Então, eu acredito que nós temos que dar o exemplo nesse processo de transformação, dar condições para que o morador possa ser agente da sua própria transformação, porque essas grandes transformações vão acontecer direto das favelas, né? Dos seus próprios moradores. Obrigada, Gilson. Ontem eu estava ouvindo a NECA na abertura da Semana de Investimento, e ela trouxe uma ideia, ela trouxe um olhar muito bonito que eu achei para a gente reconhecer também as belezas que têm acontecido, né? O que tem ficado mais... Belezas que já acontecem, mas que têm ficado mais visíveis para a gente. E uma delas é a solução vinda das periferias e das comunidades para as periferias e comunidades, né? Em vez de soluções que às vezes são oferecidas prontas e que não necessariamente fazem sentido para aquela comunidade. Então, essa conversa que se estabelece entre o doador e a comunidade, para mim é um ganho.
sem tamanho, assim. Que você sente essa... alguma diferença nesse sentido? Acho que nesse momento a gente consegue perceber uma cultura de transformação, uma mudança. Porque geralmente o que nós falamos, que a favela vive na cabeça das pessoas. Então ela já tem um plano que vem montado, que já está organizado dentro daquela caixinha que vai lá e tira, né? E aí quando chega na favela, oferece um programa e a gente fala, putz, não é isso que nós queremos, né? E por vezes esse diálogo, essa troca de experiência nem sempre é bem aceita. Eu falo muito isso com os arquitetos que vêm aqui, que às vezes vêm com um predinho, com uma caixinha e falam, não, mas a gente quer diferente, quer uma praça. Ou por vezes projetos que querem montar biblioteca e a gente precisa ensinar as pessoas a lerem. Eu acho que o protagonismo da população, entender o território, entender as suas especificidades, cada favela, cada território são diferentes, apesar do contexto ser parecido da fome ou do desemprego. Cada um entende melhor a sua realidade e como pode engajar essa população para se transformar. Então, acho que cabe nesse contexto olhar o que está acontecendo no entorno. Às vezes, as empresas estão naquele território e aquela empresa quer trabalhar empreendedorismo, mas a comunidade quer trabalhar educação. Então, poder olhar também esse sentimento do que efetivamente vibra o coração daquela comunidade, daquela região, para que o projeto possa ser vitorioso. Às vezes, fala assim, poxa, eu estou aqui aplicando um projeto em tal lugar e não está dando certo, porque não está dialogando com aquela comunidade. Sempre quando vem uma instituição, uma empresa aqui para a nossa comunidade, para as comunidades que nós estamos atuando pelo G10, eu digo, não adianta estar na comunidade, tem que ser da comunidade, fazer parte do conjunto dos problemas, do conjunto de soluções, de interação com a população, porque assim a gente consegue efetivamente garantir um maior resultado para que as ações efetivem. E aí, nesse momento, eu sempre procuro, assim, né? As pessoas têm me perguntado muito se eu tenho sido positivo, se eu tenho sido otimista com relação a esse novo cenário, principalmente agora que se cria um novo normal. Eu falo que eu tenho sido otimista proativo, né? Um otimista que trabalha. Porque não adianta a gente falar de um novo normal quando nas favelas nós ainda estamos procurando um normal, né? Então, a gente tem que tomar muito cuidado neste momento, que existe um discurso, como teve o discurso do hashtag Fica em Casa, as favelas não ficaram em casa. Então nós não podemos entrar nessa onda novamente agora de um novo normal, porque esse novo normal para a gente não existe. Existe uma série de anormalidades acontecendo aqui, como milhares de pessoas morando em cima do córrego, ainda está faltando água em Paraisópolis, as ambulâncias do SAMU não vêm nas favelas, né? O desemprego aumentou, tem uma fila aqui agora, neste momento, de milhares de pessoas pegando marmitas. Isso tudo é anormal. E nós precisamos olhar esse cenário de forma diferente. Porque se a gente não olhar de forma diferente, vamos continuar reproduzindo as mesmas coisas que estávamos fazendo antes, sem ouvir quem está na ponta. Então, acho que esse é uma coisa de... Esse é o grande novidade. Vamos chegar mais próximo da população. E aí, as pessoas falam assim, bom, você acha que vai ser diferente? Eu acho que vai ser diferente as pessoas que estão trabalhando agora. Porque não adianta a gente pensar num Brasil mais solidário, um Brasil mais humano, se nós não estamos fazendo nada agora. Então, eu pergunto sempre, o que você está fazendo para mudar essa realidade agora? Porque se você não estiver fazendo nada, é só mimimi e conversa para colocar no Facebook de um Brasil diferente que nós estamos sofrendo agora na pele, a fome e o desemprego. Esse painel hoje ele vai falar muito das ações de nós para o mundo. Obrigada, Gilson. Eu vou... Eu te cutuquei aqui numa conversa mais longa e estourei o seu tempo. Mas a culpa foi minha. Mas eu adorei o que você disse, obrigada. E eu acho que essa é uma conversa super importante para a gente ter e uma sacada importantíssima que algumas organizações e institutos já têm, mas que a gente precisa disseminar mais. Eu queria chamar agora a Roberta, que recentemente... além da editora MOL, fundou o Instituto MOL, que apoiou o Movimento por uma Cultura de Doação e apoia a cultura de doação no Brasil. É um grupo muito seleto, muito inovador de organizações que apoiam a cultura de doação no Brasil. Conta pra gente, Roberta, o que esse documento de diretrizes traz para você? O que te brilha os olhos? Oi, Joana, obrigada. Bom, eu uso dois chapéus, né? Um é o da editora MOL, que é uma editora de produtos sociais com renda revertida para causas, e outro que é do Instituto, que é para promover a cultura de doação. Porque a gente entende que a gente vai ter mais pessoas interessadas em comprar produtos sociais e ajudar por meio dessa
experiência diária de rotina de consumo se a gente tiver gente mais consciente. Então, o Instituto surgiu por causa disso. Eu sinto que a gente tem um momento precioso nas mãos, assim, de... eu fico pensando quantas pessoas estão doando pela primeira vez nesse momento, né? A despeito de todas as coisas terríveis que estão acontecendo, né? A gente também tem que olhar para o movimento que a gente nunca viu antes dentro do movimento de uma cultura de doação. Tanta gente doando de tantas formas diferentes, de doar dinheiro, de doar bens, de doar comida, de doar tempo, de doar participação e de fazer isso de formas muito diferentes, né? Quanta gente doou pela primeira vez usando um QR Code agora, ou, enfim, usando um crowdfunding, uma vaquinha virtual, e a gente tem uma oportunidade enorme de transformar essas pessoas que estão experimentando isso pela primeira vez em doadores recorrentes pelos próximos tempos, que é o nosso grande objetivo, né? Um Brasil mais doador sempre, não só em momentos de emergência e crise, não só para curar um mal terrível acontecendo no momento, mas para como entendimento de que doar é como votar, é parte da cidadania, deveria ser parte dos nossos deveres e responsabilidades como cidadãos, a gente apoiar organizações da sociedade civil que defendam os nossos interesses, as nossas causas e que estão lá na frente quando a gente não pode estar. E acho que a gente tem um momento incrível para isso, porque muito do que a defensiva de quem não doa é a desconfiança do que fazem as ONGs, de para onde esse dinheiro vai, de como esse dinheiro é usado. E a gente tem um momento agora de apresentar esse trabalho, porque justamente as ONGs foram lá onde o Estado não chegou, né? Então, se não fossem as ONGs, se não fosse o terceiro setor atuando nesse momento, né, nossos números seriam ainda mais dramáticos, em todos os sentidos, não só de contaminados e mortos, mas também da fome, do desemprego, de tudo. Então, a gente está num momento incrível de mostrar para quem nunca doou, para quem tem essa desconfiança, o pé atrás, o que as ONGs fazem, como esse dinheiro é usado. E eu acho que essa parte do documento é que onde a gente se encontra mais, que é a narrativas engajadoras, que é mostrar pela transparência, contando o impacto, pela medição do impacto, com métricas claras, não só obrigada por ajudar, enfim, você mudou uma vida, mas obrigada por ajudar, isso representou 3 refeições, sabe? Mais objetivamente, como não é uma tradição geralmente no terceiro setor, a gente fazendo isso, eu acho que a gente tem mais chance de captar essas pessoas para elas voltarem a doar em outros momentos, para outras causas. Tem que transformar isso numa experiência positiva e enfim, que traga alegria, como a gente que doa sempre sabe que traz, quando a gente se sente tão bem quando a gente doa. Então, seria incrível a gente conseguir estender isso a todos os novos doadores, para que eles voltem em 2021 e nos próximos meses e para sempre a doar para as causas que lhes importam. Isso aí. Eu adorei que você falou que doar é como votar em parte da cidadania. E eu espero que, assim como na doação, onde a gente tem excelentes candidatos, excelentes ONGs fazendo trabalhos incríveis, que a gente tenha também nas próximas eleições excelentes candidatos. Com certeza. Então eu vou chamar agora a Thaís. Oi, desculpa, Roberta, continua. Não, eu sempre falo isso, e eu acho que é uma coisa que deveria ser, a gente deveria ter essa educação do berço, assim, né? Enfim, desde a escola, a gente tem que entender doação não como uma caridade, mas como um ato de cidadania mesmo. Todo mundo tem um monte de causas que se importa, mas você não tem como estar lá na frente de todas, como ser voluntário em tudo, como estar defendendo a Amazônia, o feminismo, a educação pública, o SUS, você está em todas as frentes. É para isso que são as ONGs, elas estão lá para nos representar, né? Enfim, naquilo que a gente acredita para promover a transformação. Mas elas não podem fazer isso se elas não tiverem como pagar a conta de luz e ter profissionais qualificados e gerar ação na ponta. E para isso que tem que servir a nossa doação. Obrigada, Joana. Isso aí. Obrigada. Vou chamar agora a Thaís, que tem uma experiência também vinda de um instituto familiar e do Doa Sorocaba, que foi a primeira campanha comunitária brasileira, né? Conta pra gente o que esse documento te diz. Oi, bom dia a todos. Bom, primeiro eu agradeço pelo convite, Joana. Conheço a Joana já há um tempinho, né? E os demais, meus parceiros aqui hoje no painel, um prazer. Obrigada, Gif, pelo convite.
Eu fiquei muito feliz, assim, em ler o documento, né, as diretrizes. E, Joana, eu gostei muito de uma frase que você falou, que está bem no começo do documento, né, que fala que a gratidão profunda que gera doações. E eu acho que esse é bem o meu caso, é totalmente esse, acho que de muitas pessoas, né? A gratidão à vida, a gratidão a Deus, né? Ter a fé, né? Quando a gente está falando na questão do Gilson, né? E tem um dos dados aí no documento, é justamente falando que quem doa mais são pessoas que estão em vulnerabilidade social, mais do que as pessoas que têm recursos financeiros, né? Então, eu acho que a gratidão, né, do que a gente tem, de fato, assim, não tem como você não ter compaixão e apoiar os outros. E lendo o documento, eu fiquei muito feliz, assim, porque tudo que a gente fez aqui pelo Instituto, dentro das empresas da minha família, foi sempre muito na intuição, no coração, em querer fazer. E daí, olhando as cinco diretrizes, a gente acaba passando por quatro delas. Né? Então, isso foi muito bacana através do Instituto, que a gente fez um trabalho durante 4 anos junto a organizações sociais para, de fato, capacitá-las, para elas terem um olhar mais para a sustentabilidade financeira, de como comunicar. E a gente continua fazendo esse trabalho mais pontualmente hoje por causa do Doa Sorocaba, que faz parte do movimento do Dia de Doar, que é essa campanha mundial, né, para promover a cultura da doação. A gente foi uma das primeiras campanhas comunitárias e a gente teve muita sorte desde o início de ter uma agência de publicidade, que é a tua agência, nos apoiando nesse processo. Então, a gente conseguiu criar narrativas engajadoras, a gente criou o hashtag Todo Dia Dia de Doar, porque a gente acreditou que a campanha não deveria se focar somente num dia, né? Ela deveria ser, eu quero criar uma cultura em Sorocaba. Eu, de fato, preciso trabalhar isso e trabalhar junto às organizações sociais que o Instituto já trabalhava, né, em dar essa visibilidade para o trabalho delas, a importância delas nessa cidade. Então, a gente tem trabalhado muito com isso e acaba criando workshops para capacitá-las. Vocês estão me ouvindo? Aqui apareceu comunicação estável. Então, E por um outro lado, dentro de um outro projeto, que foi uma iniciativa minha junto com uma outra amiga, que é a Tatiana Loureiro, a gente criou um canal justamente para trabalhar essa questão de falar de doação. Então, a gente vê essa dificuldade das pessoas, de fato, falarem sobre o que fazem. Eu posso dizer que eu também sempre tive essa dificuldade, vou ficar falando o que eu faço, né? E aí eu falei, não, acho que eu tenho que falar mesmo, porque eu não tô fazendo para mim, estou fazendo para o outro. Né? E quem sabe as pessoas se inspiram na minha ação, né? Então eu e a Tati, a gente começou o Drops of Action, que era essa ideia mesmo de você ser uma gota, né? Uma gota do oceano, você fazer a sua parte. E a ideia era mostrar, porque a gente também tinha vários amigos que tinham essa intenção da doação, mas não sabiam para onde. Então eles vinham até nós, olha, eu quero dar, você conhece alguma organização que faz isso e aquilo? E a gente viu que a dificuldade era assim, até existe a intenção, mas não sabem o caminho para isso, né? Então, a gente cria esse canal no Instagram e no Facebook, onde a gente divulga as atividades que a gente tem acesso, as organizações, campanhas, movimentos, fala um pouco do que a gente está fazendo no dia a dia nessa questão de esperar, fala das questões de histórias de doação, de voluntariado, né? E a ideia é colocar ali mesmo passo a passo, o que a organização precisa, onde ela tem que ir, qual é o site, para a pessoa não só se inspirar e aí no dia daí tocou o telefone, já esqueceu, não fez mais a doação, mas de fato ter ali uma curadoria de ações. E dentro dos negócios da família, para mim foi muito... Eu trabalho hoje na universidade, que é uma das universidades da minha família, e nas duas a gente tem um processo muito forte de colocar os nossos alunos como voluntariado, né, em ações com a expertise deles, né? Então, a gente tem casos assim, de projetos muito bacanas na Facens, que é uma gincana que a gente coloca professores e alunos dentro de escolas públicas, tem outro que é Engenhando para o Bem, que é entendendo o problema da comunidade, colocando os alunos para ter essa visão sistêmica, né? Então, é um trabalho que ali, e a gente promove o Doa Sorocaba, né, o Dia de Doar também dentro dessas instituições. Então, eu fiquei muito feliz assim, de validar um pouco do que a gente tem feito, muito, muito movidos pelo coração.
Que gostoso ouvir isso. É um trabalho feito por todos nós, né? Você participou também. É um prazer, é um grupo fantástico. É um grupo incrível, né? Beatriz, você vem do universo mais corporativo, e é a nossa última voz aqui nessa primeira rodada. Como é que esse documento chega para o seu universo? Oi, Joana, bom dia para todo mundo. Obrigada, equipe do GIF, aí, por essa oportunidade, muito legal, especialmente nesse painel, com esse tema e com esse documento aí, inspirador. Eu estou super provocada pelas falas, né, do Gilson, da Roberta, da Thaís, louca para entrar nessa conversa, vamos dizer, aqui hoje, agora, né, no meio da pandemia, mas eu vou responder a sua provocação e eu vou deixar, eu sei que tem uma segunda rodada, vou me segurar um pouquinho para entrar na roda, na segunda pergunta. Né? Então, assim, te respondendo, Joana, sobre o documento, eu acho que o documento é portador de boas notícias. Né? Foi a sensação que me deu, lendo o documento. Né? Aliás, super a forma de apresentação, assim, muito interessante. Queria destacar também isso, né? Não só o conteúdo, como a forma, super convidativa. E, assim, boas notícias, porque a gente se dá conta o quanto já andou. Né? Aonde estamos agora, a quantidade, né? E a diversidade de atores de formas de atuação. Então, assim, e muito conhecimento sobre o assunto. Quer dizer, a gente decididamente, para vocês que estão com a mão na massa no dia a dia, isso não é novidade, né? Vocês já sabem disso. Mas quando se organiza um documento e disponibiliza, mostra para todo mundo que está atuando nesse campo, aonde estamos, aonde chegamos. E chegamos num bom lugar, né? Então, é isso. A primeira reação ao documento é assim, estamos num bom lugar, né? Estamos num bom lugar para dar esse salto que o documento provoca. Olha só quanta coisa tem na mão, olha só a diversidade de atores, novos atores que chegaram, diferentes formas de atuação, diferentes níveis, né? Locais, empresariais, institutos, sociedade civil, a parte técnica de conhecimento, os dados que estão aí para a gente poder olhar, enfim, a gente consegue entender esse ecossistema e entender o que é dar um salto no ecossistema. Né? Então, essa é a primeira observação. O segundo ponto, que também está na tua pergunta, Joana, é o que lendo esse documento me faz olhar para a nossa experiência. E aí eu falo da Globo, e inevitável falar de uma campanha que tem 35 anos, né? Que é o Criança Esperança, que todo mundo conhece. Né? Então, você tem uma campanha que acompanha diferentes contextos, né? No Brasil, né? Mantém o seu DNA esse tempo todo e faz um esforço permanente para se renovar e se atualizar. Né? Uma campanha das mais longevas do país. Né? Veja bem, o Criança Esperança, eu estou há muito menos tempo na Globo, né? 8 anos na Globo, Criança Esperança é dos anos 80, né? 1986. Naquele momento não se falava em cultura de doação, era um outro cenário, né? Pré-constituição, né? Pré um monte de coisa, pré-UECA, enfim, tem muita história aí, né? Mas, assim, olhando rapidamente, então, quais são os pontos de contato? Quando você tem uma empresa de comunicação como a Globo, com uma campanha dessa, né? Todo ano, né? No mês de agosto, a educação em massa tá na pauta, né? Automaticamente você está falando com milhões de brasileiros. Um esforço recente de colocar o doador no centro, né? Então, mostrar histórias de doadores, encontros de doador com o beneficiado, com as ONGs. No ano passado, quem se lembra da campanha, que tinha uma fila, né? Então, tinha pessoas do elenco e tinha doadores reais e beneficiados reais ali naquela fila. Né? Então, essa ideia de educação em massa está colocada, né? Esse hábito. Vamos falar de doação, vamos gerar essa conversa. Narrativas engajadoras, né? Somos contadores de história, então todo ano é um esforço, não só no break, né? No intervalo da programação, mas também no jornalismo, chegando lá e mostrando essas histórias ali em tempo real, no entretenimento e no próprio show. Para quem tem acompanhado o show do Criança Esperança nos últimos anos, o quanto tem sido feito um esforço para além do show, do entretenimento,
falar de questões, né? Falar de problemas reais, né? Falar de desigualdade, falar de educação, falar de racismo, falar da questão de gênero, né? Então, vamos falar das causas que mobilizam todo mundo, né? Então, assim, é uma empresa que inunda a sua programação em todas as frentes de comunicação durante o mês de agosto todo, nas redes sociais também, sempre trend topics, naquele momento em agosto, gerando conversa. Então, a gente dialoga aí com essa diretriz do programa. Criar um ambiente favorável. Eu acho que vocês podem perguntar o que é essa campanha que tem lá o 0500, né? Que é uma, enfim, uma plataforma mais tradicional. Como é que ela avança, né? Então, o próprio Mesão da Esperança, né, que a gente tem feito, doação no site já há mais de 10 anos, leilão presencial, leilão virtual, QR Code, né, desde o ano passado, quer dizer, uma série de tentativas, né, experiências reais de tornar esse ato de doar, né, quer dizer, não só engajar, mas também tornar uma experiência prazerosa, né, para quem tá doando, né. Lotérica, gamificação, enfim, tem aí um histórico. Eu estou colocando isso na mesa, na linha de, olha, tem aí uma história, né? Uma história que pode ajudar a olhar para frente. E só para fechar o outro ponto de contato do documento, das diretrizes com o Criança Esperança, é o fortalecimento das organizações. Quando você coloca uma visibilidade para todo o Brasil daquelas organizações selecionadas, você está gerando ali automaticamente uma responsabilidade para aquela organização, você coloca ela em outro patamar. Isso a gente fala porque a gente escuta das organizações esse depoimento, né? Quer dizer, é uma chancela, né? Uma chancela da Globo, que coloca ali a visibilidade, junto com a chancela Unesco, que faz a seleção e a avaliação técnica dos projetos, o próprio edital nacional e tal. Então, você tem ali, naquele momento, é como se você colocasse essa organização num outro patamar, né? Ela está dialogando e está mostrando o seu trabalho para todo o Brasil. A gente pode afirmar isso. E, em especial, a Unesco também promoveu, junto com a Petrobras, há uns anos atrás, todo um trabalho de fortalecimento institucional dessas organizações, as selecionadas e também as não selecionadas, que mandaram projetos. Então, só para dizer que isso está na pauta e são os pontos de contato com esse documento aí muito legal que vocês estão lançando hoje. Que bom, eu fico feliz de ouvir isso. Eu acho que a ideia, como a Dani falou, a ideia desse movimento é exatamente essa, né? Que vocês trouxeram, dele trazer um pouco de concretude para tudo isso que já está todo mundo fazendo e inspirar outras ações e reflexões sobre as narrativas e a forma como a gente quer ver o doar no Brasil, né? Tem uma outra parte do documento que é uma pseudo-definição de doar que eu queria ler para vocês, porque eu sempre falo que o doar é uma palavra grávida de sentidos. E tem a definição jurídica e tem uma série de outras coisas que a gente entende como doar. Acho que um dos processos que a gente vai passar no Brasil é identificar como é que é esse doar brasileiro, como é que a gente reconhece o doar no Brasil. E o grupo construiu essa frase: doar é acreditar que a transformação é possível e se colocar em movimento para construir um Brasil melhor para todos os brasileiros, sem deixar ninguém para trás. É muito além da definição jurídica do doar, né? Eu e a minha meu background jurídico. Mas eu queria passar para a nossa segunda rodada, então. Agradecer a vocês por essa primeira conversa, passar para a segunda rodada. Antes, a Kika me pediu para fazer um lembrete para vocês do painel Cadê, Kika? Moral Coletivo é o nome que a gente deu. Então, galera que está assistindo a gente, clica lá no link que o GIF tem colocado de tempos em tempos aí no chat, por favor, para a gente criar esse mural bem bacana e ficar uma memória desse lançamento e dessa nossa conversa para a eternidade. E a minha segunda pergunta para vocês, ela vem de um lugar das minhas reflexões, assim, né? Eu estudo desenvolvimento humano e estudo doações. E eu aprendi nesse meu caminho que, em alguma medida, o Darren Walker tem falado isso também, eu escutei um podcast dele ontem sobre isso, e cada um de nós é um pouco responsável. Acho que eu quero...
quando a gente reconhece que o que a gente faz, de uma certa forma, sustenta o sistema injusto que a gente criou, eu acho que esse é um primeiro passo para a gente querer fazer parte de um algo diferente, né? Transformar a nossa prática de dentro das nossas casas e organizações para o mundo. Einstein dizia que a gente não pode usar a mesma forma de pensar que usamos para criar o problema para tentar resolvê-lo. E é difícil entender a profundidade ou a abrangência dessa frase, não porque é de Einstein, mas porque é muito difícil a gente sair das nossas próprias fronteiras de pensamento, né? Requer muita vontade, eu diria, e muita uma observação cuidadosa e uma escuta muito atenta e muito ativa. Mas eu queria trazer um pouco essa reflexão e perguntar, assim, olhando para esse documento de diretrizes e para as práticas das organizações de vocês hoje, lá da comunidade, da organização familiar, da organização empresarial, o que vocês acham que dá para ser transformado? O que pode ser uma mudança positiva e inspiradora para outras pessoas, mas que começa com vocês? Difícil, hein? Por isso que eu não passei as perguntas antes. Eu vou começar com a Roberta. É difícil mesmo. Eu acho que a gente tem que se comprometer, sabe? Essa é a grande questão que a gente fala também, a nossa autocrítica no movimento, né? Que a gente fala muito sobre o que é preciso ser feito, mas ainda falta dar esse passo, que agora é o que o documento traz como oportunidade, da gente dizer, ok, então é isso que a gente tem que fazer, então é isso que eu vou fazer e assumir isso como meta no planejamento das nossas organizações, para que a gente tenha num prazo definido onde a gente quer chegar e o que, que a gente tem que fazer para atingir essa meta. E aí, pessoalmente, assim, eu acho que a gente também tem que fazer o compromisso, né? A pledge, assim, né? Eu acho que eu gosto dessa ideia que de você começar com um valor. Começa com 1% do que você ganha, assim, e aí tanto faz o tamanho desse 1%. Mas se todo mundo, né? A gente sempre fala, se todo mundo doasse 1%, se todo mundo doasse 2, 3, 10%, que volume gigantesco a gente estaria fazendo. E acho que a gente tem que estimular isso dentro da nossa própria casa, enfim, então com os nossos salários, com o mesada dos filhos, com o que a gente presenteia para as pessoas, levando para o trabalho, então estimular os funcionários, os colaboradores a doar também 1% de seus rendimentos, e enfim, a gente transformar a doação como um dízimo, que enfim, já foi uma coisa que culturalmente todo mundo tinha, entendia como uma obrigação, assim, a gente também transformar o ato de doação como algo que faz parte das nossas contas fixas mensais, seja você uma pessoa física ou jurídica. E acho que esse no documento traz essa percepção, assim, de que a gente precisa doar e precisa fazer isso de forma recorrente e desamarrada de projetos, né? Muitas vezes a gente doa para coisas específicas, como instituições, né? A gente ouve muito das empresas e de que quero apoiar um projeto específico, esse aqui, justamente por falta de confiança nas instituições, de querer que esse dinheiro vá, né? A gente chama no setor de dinheiro carimbado. Quando, na verdade, a gente precisa de desenvolvimento institucional, né? Também, tanto quanto, assim, né? Você não pode estar lá combatendo a fome se você não tem como pagar a conta de luz, assim, né? Ou não pode estar, não vai conseguir captar mais se você não tiver alguém como pagar o salário de um captador. Então, acho que a gente tem que ter, quanto mais se assumir como compromissos, olhar esse documento e pensar onde eu me encaixo aqui, quais vão ser meus compromissos, transformar isso em metas e números objetivos dentro do planejamento da sua organização e na sua vida prática, pessoal, assim, assumir esse compromisso com um valor factível e a partir da experiência de doar para diferentes organizações, diferentes causas, diferentes maneiras, você sentir vontade de ir aumentando essa contribuição dentro das suas possibilidades. Acho que a gente tem que começar sendo o exemplo, assim, né? A gente falou muito disso no último dia de doar agora, né? Quanto cada um de nós aqui está doando, sabe? Dentro do grupo, assim, né? A gente fala das pessoas doarem, mas a gente tem que, né, começar sendo o exemplo dentro de casa para a gente, para aqueles que convivem conosco, para as próximas gerações.
É isso aí, né? E, enfim, vocês trazem já um bom exemplo da MOL e agora do Instituto, né? Eu fico muito feliz de ver. Eu vou passar a palavra agora para a Beatriz, para a gente trocar um pouco essa ordem. Não, eu queria pegar esse gancho, né, do que acho que foi falado desde o início, desse momento único que a gente está vivendo, né, no país, de um lado a situação dramática e ao mesmo tempo um movimento de aumento da solidariedade em todos os níveis, né, na população, nas empresas, né. Assim, só para também falar como é que a gente navegou nesse momento, assim, quando começou a pandemia, primeiro, sociedade civil viva, né? como Zé Marcelo gosta de falar, vibrante, disseram presente muito rapidamente em muitos lugares, antes mesmo de chegarem as políticas públicas e chegar ações governamentais. Né? Então, a gente viu assim, a força e a importância e a relevância da sociedade civil organizada, que rapidamente se mobilizou para atender, né, as questões emergenciais e estão até hoje nessa pauta. Né? Quando esse movimento começou, que, de novo, foi muito rápido, chegaram para nós, dos nossos parceiros, demandas de dar visibilidade a isso no intervalo da programação, a essas campanhas. A solução encontrada foi criar essa página, né? esse lugar, essa plataforma, para quem doar. Né? Não dava para dar espaço para todo mundo no break, na programação sim, no jornalismo e tal, mas de forma regular. Então, criamos uma plataforma para quem doar e aí a gente continuou recebendo e está recebendo notícias de campanhas, né? De doações, e coloca ali, você pode consultar temas, áreas, regiões e por aí afora. Né? Então, a gente acredita, né, que essa plataforma, do ponto de vista do nosso trabalho, da Globo, né, de contribuir para uma cultura de doação no país, é uma plataforma que pode ser perene. Ela está, nesse momento, atendendo a pandemia, mas ela tem essa musculatura para ela navegar, para ela continuar e a transitar ao longo do ano no que a gente quiser, né? A partir de temas que a gente eleger, a gente vem conversando com o GIF, com o IT, com a BCR, que entram conosco nessa plataforma e vão nos ajudar a planejar os próximos passos. Então, para nós, isso já é um movimento que foi feito no calor dos acontecimentos, né, da crise, e que tem uma possibilidade concreta de continuidade. Eu queria chamar a atenção também, quer dizer, no jornalismo, quando se cria o Solidariedade S.A., para quem viu, para quem tem acompanhado o Jornal Nacional, abrir 2 minutos do Jornal Nacional, que não é trivial, totalmente inédito, é uma guinada editorial, o Jornal Nacional abrir espaço para contar histórias de doação de marcas, de empresas. Né? Isso aí cria, também coloca num outro patamar de visibilidade e de consideração desse ato. Né? Quer dizer, ao valorizar e citar a marca ali por dentro, né, do Jornal Nacional, cria uma competição favorável no sentido de estimular outras empresas que possam mandar também suas notícias de como estão doando e aparecer no Jornal Nacional. Né? Então, esse Solidariedade S.A. também, eu acho que é para ser comemorado, né? Do ponto de vista de dar visibilidade e alavancar doações. Né? E aí, Joana, pensando no momento único, enquanto sociedade, né? Enquanto país, o que traz, né, essa crise para nós? Ela trouxe uma proximidade dramática, automática, da situação, da nossa situação, da nossa desigualdade, do drama, né? Quer dizer, um problema secular, já muito conhecido, muito mapeado, mas pouco, eu diria assim, vivenciado por toda a população. Né? A invisibilidade da pobreza, a invisibilidade da desigualdade é uma marca, é uma chaga que nos acompanha durante toda a nossa história. Né? Então, a gente avança e aquilo ali continua, né, invisível para a maioria. A pandemia, ela meio que cai essa cortina. Né? Então, ela coloca de forma dramática o que já sabíamos, quem atua no campo, mas para a sociedade, para o senso comum, é absolutamente chocante, né, se dar conta, né, de coisas triviais que afeta a todas as famílias, que é fica em casa e lave as mãos e etc. e tal, e como que isso não vale
para uma parte importante da população, né? Então, esse choque de realidade, eu acho que tem um fator positivo e que já aparece nos ponteiros aí de doação, né? Como é que todo mundo se mobiliza, né? Das famílias, diferentes classes sociais, passando pelas empresas, né? Então, você tem esse movimento e me parece, né, a sensação que eu tenho olhando isso é que abre assim, uma avenida pela frente. Né? Quer dizer, não sairemos iguais do ponto de vista de cultura, de doação, né? E cabe a nós, né, que trabalhamos nesse campo, aproveitar essa oportunidade. Né? Quer dizer, pegando o gancho ali da Roberta, sim, doação é um ato político, né? Um ato de cidadania. Assim como o consumo é um ato político também, né? Então, junto com a emergência, que estamos em cima da emergência agora, mas a gente já está entrando, porque está tudo junto e misturado, na fase de retomada, do ponto de vista de retomar a vida, da inserção econômica, né? É hora de empreender mudanças, né, na sociedade, e é hora de empreender mudanças no mundo dos negócios também, né? Seja pequenos empreendimentos, enfim, seja a atitude das grandes empresas. Então, de doação que linkam, né, o doador ao consumir com doação na outra ponta, ou compre local, compre da sua cadeia produtiva local, ou ao você comprar, você também vai estar doando uma cesta lá, compra na feira orgânica e doa uma cesta para uma família. Porque você vai misturando, no melhor sentido das palavras, seus atos políticos de escolhas, né, de escolhas tanto de consumo como de para onde vai o seu dinheiro, ou uma parte do dinheiro, ou a sua doação. Então, eu vejo aí as plataformas que surgiram, né, de você, pequenas quantias por mês, ou dona de si, né, para citar um, que acabou de lançar, né, por, sei lá, R$29 por mês, você está ajudando uma empreendedora no suporte técnico para ela. Então, como é que a gente mexe, né, como é que a gente aprofunda essa proximidade, né, do doador, né, que quer doar, que quer se mobilizar com a realidade, né? E principalmente como é que a gente vai navegando com a mudança no cenário. Então estamos no meio da pandemia, tem questões emergenciais, mas geração de renda é uma emergência também. Como é que a gente junta essas pontas, né? Então eu diria assim que eu estou muito otimista com isso, acho que tem assim um potencial incrível para ser trabalhado. E aí, quando eu falo otimista, eu digo assim que eu estou otimista enquanto cidadã, né? Eu tô vendo a minha transformação, né? Quer dizer, os meus movimentos, vamos dizer, pessoais e familiares, como é que eu mudo, como é que eu, sei lá, melhoro, né? Como é que eu dou mais e aonde é mais certeiro. E olhando do ponto de vista de uma empresa de comunicação, né? Como é que a gente continua a gerar narrativas engajadoras que mostrem a potência, né? Aproximem essas causas, essas emergências, né? Da sociedade e faça essa conexão e promova esse diálogo, né? Então, eu diria assim que é um momento, eu afirmaria que é um momento único. E essa crise, bom, acho que toda crise tem essa característica, né? Ela nos permite acelerar, né? Ela nos permite dar um salto importante de patamar na cultura de doação e na prática de doação do país. Olha, eu sinceramente espero que você tenha razão, eu estou otimista também, depois eu vou passar a palavra para a Thaís e por último para o Gilson, mas eu já vou deixar aqui a provocação, quando você for falar, Gilson, quando a gente conversou, você trouxe um pouco também do seu incômodo da gente começar a falar que o Brasil agora é um país doador, né? E como que a gente ainda tem um caminho pela frente. Mas, ao mesmo tempo, a gente trabalhando, que acompanha há muito tempo a cultura de doação ou desenvolvimento da filantropia e do doar no Brasil, a gente vê mesmo algumas coisas. Eu para mim, pessoalmente, o que eu acho não é que o Brasil se tornou mais solidário. O Brasil já é solidário. Essa é uma característica do nosso povo. É um povo caloroso, amoroso, carinhoso e solidário. O que eu acho é que a gente está derrubando barreiras. Uma delas é a importância das organizações sociais, né? E a capilaridade e a forma como elas atingem a população brasileira. A outra é a importância do doar individual, né? Um erro de narrativa, por exemplo, que eu acho que a gente comete nas nossas organizações e falas, é chamar doações de R$30, R$40 de pequenas doações.
A pesquisa Brasil Doação diz que a média nacional da doação são R$30, mais ou menos. Então, a partir do momento que a gente começa a chamar o que é a média nacional de pequenas, o nosso olhar, na verdade, está na minoria das grandes, né? Então, valorizar essa doação é super importante, como trouxe a Roberta. É, a história do 1% é a história do Fundo BIS, Roberta, não sei se você sabe dessa parte, mas o Fundo BIS ele começou no encontro do Arapiaú, há alguns anos atrás, um dos documentos que está nas nossas diretrizes, e ele originalmente chamava Fundo 1%. E a ideia era exatamente essa, que organizações que atuam em outras causas pudessem separar 1% das suas doações. A gente nem está falando de lucro ainda, hein? Estamos só olhando para o dinheiro que vai ser doado e separar esse 1% para promover a filantropia e a cultura de doação no Brasil. Eu ainda acredito nessa ideia, o Fundo BIS é um fundo único, não existe em lugar nenhum do mundo por enquanto. Tem notícias de bastidores que tem um segundo fundo vindo por aí, ele tem que existir, ele tem que ser divulgado, ele tem que ser incentivado, porque é uma ideia muito nova e muito nossa, muito brasileira. E aí, com isso, eu passo a palavra para a Thaís. Eu queria lembrar a gente que, porque esse é um painel dinâmico, a gente tem agora 4 minutos para responder. E como eu falei muito, vocês agora têm 3 e meio. Tá, tá, tá. E depois a gente passa para a próxima. Vamos lá. Eu li esses dias, né, que a gente teve uma queda de mais de 80% das doações de junho para cá, né? Então, realmente é um ponto que, eu acho que todo ser humano, né, quando a gente tem um momento emergencial como que a gente está passando, né, quando é algum desastre, a gente tende a se mobilizar. E acho que eu participei de um debate que estavam conversando que será que nesse momento que está o mundo todo parado, né, estava vendo a TV o tempo todo, vendo todas essas tragédias acontecendo, será que nesse momento as pessoas, de fato, acordaram? Porque geralmente a gente está sempre ocupado para fazer alguma outra coisa, né? E não olhar para o lado, né? Então, é um ponto para falar muito o que a Roberta falou, né? Eu acredito muito na questão de doação recorrente, né? Ou como que a gente se planeja para isso, uma doação que não é carimbada. E na sua descrição, Jonas, você falou, numa da descrição do que é doar, você falou que é estar em movimento. E eu acredito que é isso, é você ter iniciativa, né? Eu acho que o problema de muitas pessoas é que têm super intenção, falam o que querem fazer, mas na hora de tomar ação, botar a cara para bater, não colocam. Eu acho que é isso que falta, acho que a gente trabalhar nessas narrativas engajadoras, né? Não é, a gente está trabalhando em prol de uma causa muito maior, né? Então, a gente tem que colocar a cara para bater, né? E nesse contexto da pandemia, por exemplo, aqui dentro das empresas da minha família, das duas universidades, a gente fechou as universidades, né? Teve que se adaptar nesse momento todo, de ter todo o conteúdo online, capacitar professores, mas a gente deixou um espaço aberto lá, que era o nosso FabLab, que era o espaço de prototipação, que a gente começou, então, a produzir as face shields, que eram as máscaras de equipamentos médicos, né? A gente doou mais de 5 mil máscaras aí para o Brasil todo, para algumas organizações sociais, para hospitais. E isso para a gente é uma narrativa engajadora para a própria comunidade acadêmica, porque é a gente como empresa se mobilizando para uma causa, né, maior, colocando os nossos funcionários, os nossos alunos a favor de uma causa, né, que ultrapassa. E eu acho que isso, né, eu acho que o papel nosso, e eu coloco assim como sendo de uma empresa familiar que tem instituto familiar, eu acho que eu sou muito privilegiada. Então, assim, privilegiada até num acesso a estar num painel como esse, até acesso aos conteúdos que eu participava dentro do GIF, né? Eu falava, como que a gente democratiza todas essas informações para chegar na base, para chegar nas organizações que a gente falava com o instituto, né? Então, eu acho que isso é muito importante. A gente... A comunicação, né, Beatriz? Você que está aí no maior canal, na maior rede aí de comunicação do Brasil, é importantíssimo a gente tentar se aproximar, né? A gente está com um piloto muito pequenininho dentro do que é o Drops of Action, tentando mostrar um pouco de uma ação de 2 pessoas, 3, né, que a Kátia também nos ajuda ali na mídia social, mas é o como que... Eu acho que se todo mundo fizesse um pouquinho, né, eu acredito muito nisso, na gota mesmo e no papel... Como a Beatriz comentou, é muito importante as empresas estarem mostrando essas ações
e que isso continue, né? Eu tenho esperança que isso deve continuar. Eu acredito muito, e o Gilson pode falar, nós precisamos muito das doações assistencialistas no sentido de fazer as pessoas precisam comer, e isso não é um mês, né? Essa doação ela tem que acontecer por mais tempo, mas também outros tipos de doações com que façam que elas consigam sobreviver depois, né? Então, não é dando peixe, mas ensinar a pescar. Então, essa é a minha opinião. E você, Gilson? Quer que eu relembre a pergunta ou estamos... Não, estamos on. Eu vi que você teve que sair, então só estou te oferecendo. Vamos embora. Eu acredito que o documento ele traz um retrato para a gente do momento e mostra caminhos. Acho que esse é um cenário de um Brasil que viveu esse último período com muitas provocações e com muita vontade de ajudar. Eu acho que aproveitar essa onda neste momento, continuando estimulando esses brasileiros a doarem e a mostrar que o momento ainda é um momento de dificuldades e que inclusive vai se agravar. Se a gente não perceber que a situação no próximo período vai se agravar e começarmos a pensar nas ações, como a Thaís falou agora, de como é que a gente trabalha para frente, né, a gente vai chegar numa situação de viver um pouco essa onda e depois falar, caramba, cadê a ajuda que precisa neste momento agora? E aí as pessoas vão sentir que já ajudou. É tipo aquela cesta básica que a pessoa doa no Natal e não doa mais nunca porque já ajudou no Natal. Então, é esse tipo de situação que nós precisamos mudar no Brasil, quer dizer, são doações contínuas. Eu acredito muito no exemplo, né? Sempre que eu tenho falado aqui e tenho estimulado as pessoas, eu falo assim, mire no exemplo, tudo que nós buscamos fazer aqui em Paraisópolis e no conjunto dos G10, tudo que nós falamos, nós fizemos. Então, não sendo do governo, mas sendo uma população organizada, mobilizando pessoas, criando uma rede de solidariedade, principalmente através dos presentes de rua, que começaram a cuidar das famílias, e esse movimento dos presentes de rua, que nasce na favela Paraisópolis, ganhou outras 300 favelas em mais de 14 estados, olhando a partir desse projeto. Então, eu acho que é importante que as instituições e as empresas e as pessoas, né, eu falo muito com os CEOs, principalmente os CEOs da Fundação Dom Cabral, do Legacy, de que do papel das instituições e dos CEOs neste momento, de que a cultura de doação, que os programas de diversidade não seja só uma frase no site, que não seja só uma coisa bonita para dizer que faz, sem orçamento, sem ações concretas, sem política efetivamente dentro da empresa, né? E também o poder de que essas ações servem para, o poder que essas ações têm para inspirar outras pessoas a fazer o mesmo. Então, à medida em que a gente cria uma situação de movimento, dando exemplo, cada um fazendo a sua parte, nós estamos inspirando outras pessoas a fazerem o mesmo. E aí sim criamos uma cultura de doação, um estimulando o outro, dando um exemplo, fazendo na prática, porque efetivamente as pessoas reproduzem o que o outro está fazendo. Eu vejo aqui mesmo em Paraisópolis, nós estamos 1.450 voluntários neste momento. Esses voluntários, eles estão reproduzindo um pouco do que eu estou fazendo, da postura que estou fazendo. Então, se eu for um cara que estou mobilizando, ou que estou articulando mal, estou dando mau exemplo, eles tendem a fazer o errado também. Então, mesma coisa na empresa. Então, se a empresa é doadora e estimula os funcionários a doar, a tendência é que sim, bem como as famílias, bem como as instituições. Então, às vezes, o presidente da instituição está lá trabalhando e tal, mas o presidente também não doa, não mobiliza e nem participa. Então, este exemplo é muito importante nesse momento. Nós, o G10, nós temos procurado posicionar as favelas como potência econômica. As favelas, no último período, elas cresceram, se desenvolveram, elas faturaram bilhões de reais, né? Se você tem uma ideia, as 10 do G10, elas faturaram 7 bilhões de reais em 2018 e 2019. Ou seja, essas favelas também crescem, também empreendem, também geram empregos, geram oportunidades. É assim que nós queremos ser vistos, é assim que nós queremos nos posicionar, onde as favelas encontram soluções onde antes era dificuldade. Aqui, por exemplo, tinha tudo para dar errado. Morumbi foi o lugar onde teve o primeiro caso de Covid no Brasil. O bairro que mais teve Covid em São Paulo foi no Morumbi. Os trabalhadores de Paraisópolis, a maioria trabalha no Morumbi, e aí faltou política pública. Então, nós decidimos que, diante de uma ausência de uma política pública, se nós íamos ficar chorando e falar, vamos morrer muita gente aqui, ou se nós íamos fazer alguma coisa. E aí nós criamos casa de acolhimento, nós criamos Mãos de Maria, Adote uma Diarista, distribuímos cestas básicas,
contratamos ambulâncias, condução. Então, fomos criando condições para mostrar para outras pessoas de que é possível ser exemplo, de que é possível mobilizar a sociedade, que quando a sociedade é convocada a partir de uma experiência boa, ela ajuda. Então, que a gente possa, dentro dessas experiências, das nossas instituições, provocar criar boas experiências, inspirar outras pessoas para fazerem alguma coisa e não olhar efetivamente a população carente nesse momento, que está passando fome, desempregada, como coitada. Aqui em Paraisópolis, nós não somos coitados, nós não somos pobrinhos, nós somos fortes, nós somos ricos, é assim que nós nos posicionamos, nós queremos ser agente da nossa própria transformação e precisamos de ajuda, de oportunidades para empreender e transformar a nossa vida. Então, quando a gente pensar numa iniciativa que a gente possa dar um exemplo, nós temos que fazer aquilo que nós estamos falando que vamos fazer. Segundo, tratar com dignidade, tratar com condições para que a pessoa não se sinta apenas beneficiária do projeto, mas fazendo parte daquele processo de transformação. Esse sentimento meu, ele me faz muito lembrar um trecho, que se eu tiver um tempinho, de um poema de Carlos Assunção, chamado Protesto. Então, a gente começou com o Manifesto, e aí tem um poema chamado Protesto, que é um trechinho final de como a gente quer se sentir, como a gente se sente efetivamente e como nós queremos ser tratado. E aí ele fala assim: irmão, sou eu quem grita e tenho fortes razões para gritar. Irmão, tenho mais necessidade de gritar do que de respirar. Mas, irmão, fique sabendo, piedade não é o que eu quero. Piedade não me interessa. Eu quero coisa melhor. Eu não quero mais viver no porão da sociedade. Não quero ser marginal. Eu quero entrar em toda parte. Quero ser bem recebido. Basta de humilhações. Minha alma já está cansada. Eu quero só o que é de todos. A vista fica embaçada. Preciso de um óculos. Minha também. Eu quero só o que é de todos. Ou alcanço tudo o que eu quero, ou gritarei a noite inteira. Como gritam os vulcões, como gritam os vendavais, como grita o mar. E nem a morte terá força para me calar. Então, eu acho que é isso. Assim, a sociedade, a população está gritando por socorro e por oportunidades. Mas a gente não quer só comida. Nós não queremos só caridade. Nós queremos poder ter condições de transformar a nossa vida, de poder empreender, de tirar nossos sonhos do papel e de apoio para que a gente consiga fazer isso. Não é possível, neste momento, fazer isso com o governo. O governo é o agente de política pública que mais influencia no Brasil. Mas, neste momento, a gente percebe que... E não é só federal, né? Municipal, é estadual, está tudo ruim. Então, a sociedade civil, ela tem que empurrar, quer dizer, mesmo o governo empurrar com condições, com ações que possam efetivamente transformar o Brasil, seguir em frente, não aceitar um novo normal, não aceitar que 1.000 pessoas morram por dia no Brasil. Cara, a gente escuta isso e parece que está tudo normal. E sabe o que é normal? Porque não é um parente nosso. Não é um irmão, não é um tio, não é um vizinho. Aqui morreram 26 pessoas. Era vizinho, era do meu lado, está muito próximo aqui. Eu não admito, eu fico triste em a gente aceitar uma sociedade que todos os dias vê 1.000 pessoas morrendo e nós não estamos falando nada. A gente está coisificando a morte, né? A gente coisificou a natureza. Nós precisamos protestar, manifestar, dar exemplo e transformar essa realidade. E não vai ser, e vai ser a gente, assim, vai ser essas figuras, mas dando exemplo e inspirando outras pessoas a fazer a mesma coisa. Se a gente se dar as mãos, cada um inspirar o outro, a gente vai criando uma grande corrente que transforma o Brasil, fazendo a nossa parte. Obrigada, Gilson. Obrigada pelas palavras e pelo poema, pelo protesto. Eu acho que, enfim... Quando a gente fala, até a gente do movimento, quando a gente fala para o mundo sobre o que sobre esse doar que a gente quer formar no Brasil, muito do que, às vezes, muito do que a gente diz viram palavras que a gente mesmo não acredita que devam ser usadas, sabe? Então, quando a gente traz as diretrizes e a gente fala de educação, eu acho que um ponto forte no Brasil é vamos parar de... Vamos escutar o que a gente está falando quando a gente fala de doação e parar de reescrever nas entrevistas o que as pessoas que entendem do assunto estão querendo dizer para o mundo. Outro dia saiu uma reportagem de um amigo meu, sócio da Roberta, e o título era
não sei o quê, famílias carentes. Gente, carentes somos todos nós, cada um é carente de uma coisa, né? Então, eu acho que tem essas narrativas também, quando a gente fala de narrativas, esses conceitos que a gente precisa trabalhar na sociedade brasileira de uma forma ampla, para a gente poder ir mudando o patamar que a gente entende doador e donatário, né? E fazer um movimento que seja mais uniforme, soluções que vêm da comunidade, dinheiro que vem dos doadores e processos conjuntos de endereçar políticas que são públicas. E eu só vou finalizar dizendo que ontem também, na fala de abertura, a pesquisadora brasileira que trabalha há muito tempo, estuda, dá aula em Harvard, a Márcia, disse que a gente também não pode esquecer a política pública, que é importante a mobilização da sociedade civil agora, mas que a gente também precisa, nesse esforço, engajar de novo o governo, enfim, todas as causas que a gente conquistou e as pautas que a gente conquistou ao longo dos últimos anos e que a gente vem perdendo espaço. Eu particularmente, assim, de novo, a pesquisa Brasil Doação aponta que 85% dos brasileiros acreditam que a solução das causas sociais no Brasil são do governo. Eu acho que um dos processos da gente de conscientização sobre doar e a nossa cidadania, Roberta, é a gente entender que não é nem o governo, nem somos nós, mas somos todos. Todos nós precisamos trabalhar influenciando, estando no governo, mas também das nossas organizações e casas, né? Não é nem de um nem de outro, é de todos. Eu vou chamar os nossos convidados especiais agora. Tá pronto aí, produção? Convidados especiais? Eu quero já agradecer a participação especial da Paula Fabiani, presidente do IDES, e agradecer o IDES também, porque o nosso novo site, doar.org.br, é de propriedade do IDES, o domínio, e eles cederam para o Movimento por uma Cultura de Doação o melhor domínio do planeta. Então, obrigada, IDES. Nosso site também vai ao ar hoje, o documento de diretriz está nele, se alguém puder colocar aí no chat, eu agradeço, eu não estou conseguindo alguém, a Kika me perguntou se eu estou conseguindo acompanhar o chat, Kika, não. Então é isso, Paula primeiro, Fabiane, e depois o João Paulo Vergueiro, diretor executivo ABCR, os dois têm perguntas e reflexões para vocês, e depois eu tenho uma outra antes de vocês responderem, tá bom? Solta o VT. Gente, eu sempre quis falar isso. Olá, gente que apoia a cultura de doação no Brasil. Eu sou Paula Fabiani, presidente do IDES. As pesquisas mostram de forma sistemática que a população brasileira doa. Os números mostram que 2/3 dos brasileiros fazem algum tipo de doação e que mais da metade doa para organizações da sociedade civil. Essas são boas notícias. Porém, essas doações, elas não são recorrentes, de forma recorrente, e nem têm como foco a transformação social, a mudança positiva da sociedade. Além disso, os dados mostram que os menos favorecidos doam 3 vezes mais do que os mais favorecidos, em termos de percentual da sua renda. Então, a minha pergunta é: como é que a gente aumenta a doação das camadas mais favorecidas da sociedade brasileira e como a gente torna essas doações mais transformadoras, mais recorrentes, mais estratégicas e também focando em áreas importantíssimas para o desenvolvimento do país, como meio ambiente, equidade racial e justiça social? Espera aí que tem mais um. Vou falando aqui, hein, Kika?
Oi pessoal, tudo bem? Aqui é o JP da BCR. O debate está bacana, né? Queria trazer um pouquinho mais de reflexão para a gente. Vocês têm acompanhado, a gente já refletiu sobre isso, inclusive o tamanho da generosidade no país nesse período de pandemia, né? Mais de 6 bilhões de reais já foram doados, só de doadores que a gente conseguiu acompanhar, quase 500 mil pessoas, é muito mais que isso, sem dúvida nenhuma. Mas a gente está hoje refletindo em cima do movimento, né? O movimento por uma cultura de doação. E a pergunta que eu queria trazer para vocês, em cima disso, é o que significa, na opinião de vocês, a gente alcançar um momento em que existe essa cultura de doação? Quer dizer, como é que a gente vai saber isso? Como é que a gente vai poder falar, pronto, o nosso trabalho está concluído, vamos trabalhar em outra frente agora, vamos promover temas próximos à filantropia, né? Então essa é a minha dúvida para estimular e participar junto com vocês do debate. Um abraço para todo mundo. Então, pessoal, a gente juntou essas perguntas da Paula e do JP, porque elas falam um pouco de futuro, né? Que vai levando a gente para um bloco final de perguntas minhas, e depois eu vou, com o tempo que a gente tiver depois das respostas, abrir para perguntas das pessoas que estão participando desse painel. Mas eu tenho uma novidade para contar para vocês. Eu não sei se vocês sabem se a notícia chegou no Brasil ainda, mas o Zoom lançou uma ferramenta nova ontem, novíssima. A gente vai provavelmente ser os primeiros a usar, hein? Seremos os primeiros a usar. O Zoom lançou uma ferramenta de teletransporte. Eu vou mandar vocês agora numa cápsula de tempo para 2040. Estão prontos? 20 anos. Daqui a 20 anos. Vocês vão lá, por favor, e voltam rapidinho, porque afinal de contas é uma cápsula do tempo, certo? A gente não precisa esperar muito. Voltem daqui a 30 segundos. E contem pra gente. Como é que está a cultura de doação no Brasil? Traz uma coisa essencial da cultura de doação no Brasil de 2040. Vamos começar pela Thaís? Você quer que eu fale desse 2040? Ou das perguntas do JP e da Paula? Na verdade, as perguntas do JP e da Paula todas fazem uma pergunta de como será no futuro, né? Então, quais são as nossas metas também é dizer qual é o nosso sonho, o que a gente quer ver em 2040. É uma forma da gente estabelecer metas também. É complexo, né? É difícil a gente adivinhar, porque o futuro é hoje, né? A gente está hoje vivendo um mundo que a gente não imaginava, e eu acho que obviamente em 2040 a gente vai ser mais digital do que a gente já está hoje, né? A gente está nesse processo de transição. E eu acho que as doações podem aumentar muito, né? Que eu acho que hoje ainda existe um desafio muito grande na questão da doação, porque muita gente, até saiu numa pesquisa, que as pessoas doam dinheiro. E eu presenciei isso aqui numa campanha que a gente fez de crowdfunding, né? Então, a gente divulga sobre a questão de crowdfunding para as ONGs também utilizar essa ferramenta como uma maneira de captação de recursos. Primeira dificuldade de muitas delas não entenderem como lidar com isso, porque é uma tecnologia nova, e segundo que as pessoas não têm, tem muitas pessoas que não têm a confiança de doar, de colocar seus dados dentro de uma plataforma, e a maioria da população que não tem acesso à tecnologia não acha que é uma coisa confiável, prefere doar fazendo uma transferência direta em vez de doar dentro de uma plataforma. Ou doar em dinheiro mesmo, em cash, né? Então, eu acho que ainda existe uma dificuldade muito grande nessa questão de como a gente facilita essa forma da doação, né? Então, você vê ONGs de base ainda trabalhando com ligação, com call center, né? O pessoal, né, gerando, daí gera boleto, porque também é mais fácil. Então, ainda existe essa dificuldade, né? A gente, em 2040, se Deus quiser, com tudo isso que nós estamos passando com a pandemia, né? A gente vai ter investimento, né, em políticas públicas para que também toda a população tenha acesso à internet, né, para ter acesso à educação da maneira que precisa ter. E isso, né, é a tecnologia, enfim, a gente acha que vai aumentar aí o número de doações.
Acho que isso é um ponto, e eu espero que em 2040 também a gente traga essa questão da doação, da generosidade dentro das escolas, né? Eu acho que com todo esse desenvolvimento que a gente está olhando e vivendo agora também na questão dos sócios, da questão socioemocional, a gente precisa trabalhar isso, né, nas crianças e nos adultos. Eu acho que essa questão, quando você trabalha, que você tem esse olhar empático, você também, né, tá transformando aí essa nova geração que vai cuidar aí do nosso planeta. Então, a gente tem que ter essa questão pautada, né? A gente tem o movimento que a Marina toca, que é o Dia de Doar Kits, que é super importante. Então, a gente precisa trabalhar mesmo com essa nova geração para mudar, e a geração atual a gente precisa querer saber do novo, querer se adaptar às novas tecnologias, né, para apoiar essa questão da doação. Não sei se eu explorei aí o que você queria, Joana. Tá ótimo. Eu vou passar a palavra para o Gilson. Joana, eu acredito, e meu desejo para 2020, 2040, né? 2040, 2020 é hoje, amigo. Pois é, a gente não sabe mais nem que dia é hoje, né? A situação está tão complicada, o pessoal quer cancelar o ano. Mas, infelizmente, nós temos que aprender com este ano para mudar a nossa realidade. Eu desejo que em 2040 a gente tenha encontrado a vacina. E a vacina para desigualdade é dinheiro no bolso. Para que a gente possa fazer um processo de transformação no Brasil, nós precisamos dar condição para que as pessoas possam ter dinheiro no bolso. Dar dinheiro no bolso é ajudar as pessoas a empreender, dar bom acesso à educação, transformar a vida das famílias, que a gente possa fazer uma cultura de doação, mas uma educação, uma cultura de doação para a transformação da família, para que elas tenham condição de se transformar, que elas sejam agentes da sua própria transformação, para que a gente consiga fazer as mudanças necessárias, para que não seja só uma ação pontual, de um momento, de um incêndio, de uma pandemia, de uma coisa assim, para que a gente consiga ter ações contínuas. Eu estava contando para você no telefone de que a gente viveu em março, em abril, aqui em Paraisópolis, muita gente ajudou, mas que praticamente parou. Nós tivemos, em julho, para vocês terem uma ideia, 3 doadores. Uma operação que está aqui com ambulância, com famílias. Então, assim, é uma situação que a gente não sabe como continuar o processo, que está toda hora na mídia, que está dizendo que foi um dos melhores trabalhos de prevenção no país e que agora está com dificuldade. Então, eu não quero viver essas ondas. Nós queremos ver um processo de estabilidade, transformação, e nós acreditamos muito no potencial. Então, por isso que nós acreditamos em empreender na transformação e que a gente precisa botar dinheiro no bolso da população, e colocar dinheiro no bolso e ajudar com que, de fato, elas consigam se transformar para mudar a realidade. Eu acredito muito que os grandes doadores, né, eles têm um papel fundamental nesse sentido. Eu percebo muita gente com vontade de ajudar, mas no Brasil a gente tem uma cultura muito complicada, às vezes, de que a rede não é uma rede tão consolidada assim, ou que a rede de alguma forma se disputa entre si, ou que às vezes aparecem movimentos políticos, por vezes partidários, que influenciam aquela situação, que a gente consiga ter um movimento assim, pô, o que vamos fazer para o Brasil mudar? Como é que o Brasil pode ir para frente de fato? Como é que a gente pode ter uma unidade, pelo menos em algumas questões, para que essa situação avance? Então, eu vejo muita gente, tem alguns amigos que querem doar, mas falam assim, putz, eu vou doar aqui para você, nisso aqui, porque se eu doar ali, dentro daquele contexto, tem fulano, tem ciclano, sabe? Tem tantas vaidades também, tantos egos que a gente tem que administrar. Então, eu acho que é tirar um pouco disso e se unir de verdade, dar o exemplo. Eu vi agora uma matéria falando que os bilionários ficaram mais bilionários. Eu acho ótimo que eles fiquem mais bilionários, só que a população, eu quero que eles fiquem trilionários, glória a Deus. Mas eu quero que a população mais carente também saia da pobreza. Não é justo que a gente ter uma população de 12 milhões de desempregados no Brasil. Então, esses bilionários ajudem a botar recursos na economia, a gerar emprego, a gerar roda, porque eles vão ficar mais ricos ainda. Então, entender o papel social, dessa coisa do dinheiro, da roda da economia, do desenvolvimento, da ação, eu acho que aqueles que ainda não conseguiram entender por caridade, por solidariedade, que entenda pela parte econômica de ganhar dinheiro também. É possível ajudar nesse sentido, e não tem problema, porque está ajudando da mesma forma, ainda que de forma inconsciente. Então, eu acho que a gente vai perceber
respondendo um pouco a pergunta do JP, que a gente tem que mudar o que já chegamos no controle de doação, quando a demanda diminuir, quando a gente perceber que as pessoas não precisam mais. Aqui é muito bonito quando a gente vai dar uma cesta básica para uma família que ela fala, não, eu não preciso, pode dar para uma outra pessoa. É uma das maiores experiências que a gente tem aqui quando acontece uma situação dessa. Então, a população está mais consciente, está mais solidária, entendendo que tem um vizinho que precisa mais. Então, se a gente conseguir despertar isso nas pessoas, eu acredito que a gente vá fazer. Mas eu só acredito num Brasil solidário, num futuro que começa agora. Se a gente falar de um novo normal, de um país melhor, de um... Eu estou ouvindo um monte de discurso e de mimimi e tal, e eu falo, o que essa pessoa está fazendo? Não está fazendo nada. Então, isso é só conversa. Então, temos que fazer a prática acontecer, dar um exemplo, inspirar outras pessoas e mão na massa. Tá bom? É isso aí. De dentro para fora, certo? De dentro para fora. E você, Beatriz? O que você traz de 2040? Ah, eu trago boas notícias. A nossa democracia se fortaleceu, né? A jovem democracia brasileira passou por muitos percalços, muita prova e se fortaleceu e amadureceu. Então, a gente tem um país democrático e com uma história potente para contar. Eu também trago a notícia de que a gente tem uma política social muito bem estabelecida, que a gente consegue entender o que é a equipe social do governo. Eu sempre brinco, quando a gente conseguir ver na primeira página uma foto da equipe social, que nem a gente vê uma foto da equipe econômica, né? A gente sabe quem são os responsáveis por essas políticas públicas. Eu trago também a boa notícia de que as questões sociais estão absolutamente dentro da política econômica, né? Que a política econômica entendeu que, para além das questões centrais de juros, de inflação, de taxa de crescimento do PIB, de dívida pública, de juros, né, de câmbio, que os indicadores de saúde, de educação, de desigualdade, da questão ambiental, são indicadores centrais e que têm a visibilidade para a sociedade. Duas últimas ótimas notícias, né? Então, portanto, com essa absoluta relação, um círculo virtuoso, né, entre a política social e a política econômica, né? Quanto mais emprego, mais renda, menos desigualdade, mais dinamismo na economia, né? Esse círculo virtuoso entre política econômica e política social e essa democracia fortalecida, que a gente tenha um sentido público do crescimento no Brasil, que a gente tenha uma visibilidade, uma visão compartilhada de qual é a nossa agenda de desenvolvimento, quais são os desafios. A sociedade entenda isso. Como a gente conquistou isso em 2040, e aí pegando um gancho com a fala ali da Paula, né, a cultura de doação ela vai estar fortalecida e ela vai estar muito direcionada a uma cultura de doação para a transformação social, porque a gente tem uma agenda de transformação social muito visível, muito pactuada com a sociedade como um todo e conectada com a política pública. É isso que eu trago de 2040. Muito bem, adorei. Estou pronta para chegar lá. Roberta, fecha para a gente essa rodada. O que você traz de 2040? Ah, eu acho que 20 anos não é o suficiente para tudo que a gente gostaria, assim, de fazer ou de ter. Mas acho que é a primeira coisa do ponto de vista pessoal. Eu gostaria que todo mundo que eu conheço fosse doador também, sabe? Que a gente pudesse olhar assim, fosse o novo normal, fosse doar e que falasse, discutisse sobre causas, fosse tão comum quanto é discutir sobre o tempo ou sobre as notícias do dia, assim. Então, primeira coisa que eu gostaria é isso, que esse seja o novo normal. Todo mundo tem sua causa, todo mundo tem suas formas de doar. E num segundo passo, assim, eu queria que todas as empresas enxergassem, né? A gente viu muito nesse momento agora, quase uma competição de minha doação é maior que a sua, assim, então um doa e vem o concorrente doa mais ainda, e enfim, que isso fosse visto como uma oportunidade de negócio mesmo, e que todo varejo que você entre tenha uma oportunidade de doar, seja doando o seu troco, seja comprando um produto social, seja doando no caixa, que toda empresa tenha no seu portfólio, né, de um produto com renda revertida para a causa. Que a gente tenha mais oportunidades de doar. Eu sinto essa falta grande ainda, assim. Você não tem, nos países doadores, quando você conhece o dia a dia, assim,
Você tem oportunidade de doar o tempo inteiro. Tem sempre alguém te pedindo, assim, tem sempre uma causa explicada, tem sempre uma caixinha, uma campanha, e tem sempre a transparência disso. Eu acho que a gente ainda tem poucas oportunidades de doar no dia a dia. Uma das razões para a gente ter atingido esses 6 bilhões foi justamente a gente criar muitas oportunidades. Tem muita gente pedindo e tem muitas oportunidades de doar, seja fisicamente, seja por todas as novas tecnologias e plataformas que cresceram nesse momento. Então, acho que eu gostaria disso, assim, entre um caminho, assim, pensando numa coisa simples da minha rotina, que é ir até o supermercado, onde eu ando 2 quadras. Eu gostaria que nesse espaço eu tivesse, assim, dezenas de oportunidades de doar. Então, que tivesse todo lugar alguma coisa. Então, eu posso doar, que seja qualquer coisa, eu posso doar agasalhos, livros, comida, comprar um produto socialmente responsável, enfim, que isso fosse, esse sim, o novo normal. Eu também. Eu também queria que a gente... Que eu pudesse ir numa festa e contar o que eu faço e as pessoas não saíssem correndo achando que eu vou pedir dinheiro. Obrigada a todo mundo. Eu sei que eu bolei umas perguntas desafiadoras, eu não quis contar para vocês antes, que pegou os primeiros que responderam sempre um pouco mais desprevenidos, mas eu acho que é parte legal de uma conversa sincera, um pouco de surpresa. Eu queria trazer pelo menos uma, a gente tem mais uns 10 minutos e eu em breve quero passar a bola para a Thalita, para ela poder apresentar um mural que a gente construiu hoje, mas antes disso eu queria ler pelo menos uma, ou se a gente tiver tempo, talvez eu possa ler 2 perguntas e escolher 2 pessoas para responder, em vez de a gente fazer uma rodada completa para as perguntas, né? E aí a gente acha que consegue avançar um pouquinho nas perguntas. Então, eu vou dar preferência, pessoal, que mandou perguntas, para as perguntas que são mais voltadas para a cultura de doação mesmo, tá? Tem algumas perguntas sobre causas, que eu acho que são essenciais, mas hoje a gente está falando da causa que fortalece as causas. Então, uma delas vem de uma pessoa que eu conheço, por acaso. Oi, Carla Cabreira. E ela pergunta qual é a relevância da cultura de doação a despeito da ausência de políticas públicas que alavanquem as populações mais vulneráveis. Quem quer responder, levanta a mão. Senão eu vou chamar, hein? Gilson, quer responder? Gilson e Beatriz. Beatriz se mexeu ali, olha lá. Não, eu queria te pedir, você falou que ia juntar 2 perguntas. Eu acho que ajuda, né? Se a gente tem pouco tempo. Ah, você quer que eu junte 2? Eu ia falar 2 separadas, mas podemos juntar também. E repete rapidamente a primeira, por favor. Repito. Então, vamos lá. A Carla perguntou qual é a relevância da cultura de doação em relação à ausência de políticas públicas que alavanquem as populações mais vulneráveis. A gente falou um pouquinho disso aqui, mas acho importante a gente falar mais. Depois tem uma outra que vem da Kelly Oliveira e que diz, diante de tantos desafios para desenvolver uma cultura de doação, qual pode ser considerado o maior de todos os desafios? Então, já que a gente juntou essas 2 perguntas, eu acho que a gente vai ter tempo para elas mesmo, que tal cada um responder em 1 minuto e meio, trazer um pouquinho as suas impressões sobre elas? Pode ser? Não, posso ir, Gilson? Pode. Vou deixar vocês auto-organizar. Rapidamente, eu acho que a questão da política pública é central, né? E é diabólico que a gente cresça só de um lado sem olhar o lado da política pública. Quer dizer, então, acho que a pergunta recoloca isso no seu devido lugar. A gente está fazendo aqui um lado da sociedade civil fortalecer a cultura de doação, mas isso aqui, eu sempre brinco que em termos de orçamento, é como se fosse o rabo abanando o cachorro, né? Então, se a gente não olha para o lado de cá, do ponto de vista do grande volume de recursos para a política pública, a potência, né, e o dinamismo do lado de cá, que é a sociedade civil organizada, ela fica muito sobrecarregada, né? Então, eu acho que essa questão aí é central.
E, assim, pensando em desafio, eu acho que tem o desafio de fortalecer as pontes, né, que eu chamo, pensando assim, em comunicação. Né? Na pequena escala, eu acho que é pontes entre quem trabalha com doação. Quer dizer, como é que a gente rapidamente promove uma troca de metodologias e inovações, como é que a gente agiliza essa sinergia do ecossistema. Eu acho que essa pontes ali no miudinho, no mano a mano, né? Como é que a gente aprende rapidamente com os outros e se junta. Eu acho que essa é uma questão central. Né? E a comunicação em larga escala é outra ponte que precisa ser trabalhada. Né? E aí eu me coloco como empresa de comunicação. Uma última observação, pensando na agenda, no calendário, né, o dia de doar, eu acho que é uma excelente oportunidade para a gente exercitar um pouco mais a sinergia de todos esses atores aí do ecossistema de cultura de doação. E desde já me coloco à disposição, o Rafael Marques faz parte do grupo, e a gente está nesse momento já planejando o que é participar e colaborar com o dia de doar. Então é um convite e é uma oferta também para a gente estar nesse planejamento e fortalecer essa sinergia. Eu acho que o desafio é esse, sabe? Assim, pensando no curto prazo, né? Como é que a gente aproveita esse momento e faz um dia de doar aí histórico? Também concordo com a Beatriz. Acho que esse momento, e sempre, acho que a questão da doação são pontes. E ajudar, eu sempre percebo que tem muitas pessoas que querem ajudar e não sabem como. Então, acho que ter cada vez mais um processo melhorado, aprimorado, de fazer essas doações chegarem para quem quer doar e para quem quer, no segmento em que a pessoa quer investir, né? Quer dizer, conseguir juntar essas pontas bastante importante. E política pública para a gente é fundamental, né? Eu acho que no contexto das favelas, são 14 milhões de brasileiros morando em favelas que não sonharam em morar na favela. Sonhavam em morar no Morumbi, morar nos Jardins. Ninguém sonha em morar em cima do córrego, passa a morar em cima da ribanceira, viver um incêndio a cada ano. Então é preciso ter política pública. Mas o papel da sociedade civil, das organizações sociais neste momento, nesse contexto, serve para dar o exemplo e para mostrar que é possível investir em locais como esse. Quando a gente não tinha nenhuma escola aqui, veio uma instituição e construiu uma escola. Falou, dá para construir escola lá sim. Então foi acontecendo as coisas, as ONGs aqui foram atuando. E Paraisópolis vai fazer 100 anos ano que vem e ainda não concluiu seu programa de urbanização. Mas se nós não tivéssemos iniciado alguma coisa, mostrado resultados e divulgado isso como uma resposta à ausência, o governo não teria lançado o programa de urbanização que investiu R$1 bilhão. Então sempre é o seguinte, entra, mostra que é possível e fala, governo, ó, tem aqui uma experiência de sucesso acontecendo lá, nós precisamos de apoio para que isso vire política pública, para que isso entre dinheiro, para que isso ganhe escala. Então é fundamental que a gente pressione para que isso aconteça e que mostre boas experiências. Posso falar, Roberto? Oh. Eu acho que também o dia de doar, né, como a Beatriz comentou, eu acho que foi uma grande, né, vitória, assim, a gente ter mesmo um dia para celebrar a questão da doação, né? Isso está forte em vários países pelo movimento global e eu acho que a gente tem um desafio de fazer com que isso seja nacional, né? Eu acho que ainda ele é muito alocado ainda na questão sul-sudeste, a gente precisa trazer esse movimento para ter essa visibilidade nacional e é uma alavanca para políticas públicas e para a gente começar a discutir sobre isso e as ações acontecendo no dia 1, dar essa visibilidade necessária para a questão da doação. E eu acho que um dos grandes desafios que a gente tem, eu acho que é a consciência da população, né? O governo não fará tudo, né? Ele não tem, o Estado não tem a capacidade de fazer tudo. Então, a gente precisa da sociedade civil e a gente precisa empoderar essa sociedade civil. Então, eu acho que essa questão da sustentabilidade das organizações sociais é muito importante, dar esse tipo de apoio, né, com as fundações, as empresas, os institutos, a gente precisa dar esse apoio para as organizações, para que também elas tenham a confiança, né? Porque eu acho que ainda existe uma desconfiança muito grande com relação ao que fazem ou a falta mesmo de conhecimento. Eu acho que o conhecimento sobre todos esses projetos incríveis que existem no país, a gente acaba não tendo acesso a isso. Então, acho que ainda tem um desafio em apoiar as organizações sociais, esses movimentos que estão fazendo esse trabalho lindo. E eu acho que também a questão, como a Beatriz comentou também,
da colaboração, né? Eu acho que ele tem uma mentalidade também de muitos empresários de que só estando gerando emprego ele já está fazendo a sua parte. E não é isso, né? Você tem que fazer muito mais. Então, é isso que a gente precisa conscientizar as pessoas, né? A gente tem, todos os nossos atos têm reflexos, né? E esses reflexos, a gente tem que tentar minimizar, né? Os reflexos negativos, né? Os impactos negativos disso. Então, acho que ainda a gente tem, eu espero muito que em 2040 a gente venha com as notícias que a Beatriz colocou, que a Roberta colocou, que o Gilson colocou, e se Deus quiser... Já estou vendo a manchete do Jornal Nacional. Daí a Beatriz vai ser a visionária, ela já colocou aí. Volta a fala dela na conferência. Eu queria, enfim, a gente falou bastante coisa legal, eu queria agradecer vocês, mas eu também queria falar o que eu acho que é o maior desafio para a cultura de doação no Brasil hoje. Uma coisa que eu falo sempre e que eu já olhei muito para isso, que é a confiança. E eu queria lembrar a gente que confiar é diferente de saber. É importantíssimo que as organizações sejam transparentes, que a gente saiba o que está acontecendo, que elas tenham metas, que a gente olhe para uma transformação social e não para um processo, como diz o Gilson, ninguém sonhou com isso, não é para manter isso, é para transformar. Agora, confiar é diferente de saber, né? Então, eu acho que quando a gente, a pesquisa mesmo aponta e a gente escuta, né, Thaís, nas narrativas do próprio setor, e das pessoas, como diz a Roberta, quero todos os meus amigos doando, tem uma desconfiança muito grande e a gente precisa questionar um pouco isso. Primeiro, parar de repetir que organizações sociais não são confiáveis e que precisam ser tão transparentes que a gente vê através delas para poder daí doar, né? Quer dizer, não está a serviço do nosso dinheiro, mas está a serviço de quem, da causa que a organização está atendendo. Então eu gostaria de ver essa transformação, eu gostaria de ver um processo de conscientização de que é difícil num país onde a corrupção é estrutural, mas não significa que seja impossível. A Charity Aid Foundation tem um estudo muito bonito sobre isso, que está no nosso documento de diretrizes também, que eu sempre gosto de citar como uma fonte inspiradora para quem quer estudar mais essa história da confiança e das organizações sociais. Mas eu acho que a principal coisa é a gente parar de falar por aí que a organização precisa ser muito, muito, muito espetacularmente transparente para a gente poder doar, ao contrário, né? A gente precisa estabelecer conversa e construir pontes, como vocês disseram, e confiar e acompanhar, né? E com isso eu vou fechar esse painel agradecendo todas vocês e todo você, Gilson. Eu também queria agradecer um monte de gente, na verdade. Eu quero de novo agradecer ao pessoal do movimento, da Força Tarefa, as voluntárias e voluntários que fizeram desse documento esse material lindo que vocês tanto elogiaram hoje. Eu quero pedir para que todo mundo leve esse documento para casa, olhe para ele. Ele não é um documento de gaveta. A gente tem agora o grupo coordenador do movimento vai passar por um processo, já começou um processo de como que a gente leva isso para o mundo. Peço a ajuda de todos vocês que estão aqui no painel para ajudar a gente a divulgar esse mapa, né? E é isso, deixo meu agradecimento e passo a palavra de volta para a Thalita, por favor, abra o microfone se vocês quiserem dar um tchau para todo mundo. E aí eu vou passar para a Thalita de volta. Tchau, Ju, obrigada. Posso complementar? Desculpa, rapidinho, complementar a sua fala aqui de final. Só queria dizer que provavelmente a gente deve ter inspirado, eu espero, um monte de gente a fazer alguma coisa, né? E que movimento só é movimento, como você mesma sempre diz, quando a gente não tem controle disso, quando ele se difunde, que ele está no mundo. Então, caso você tenha vontade de fazer alguma coisa acontecer, vai e faz. Eu acho que não tem a expectativa de que você precise perguntar para alguém se pode, se não pode. Eu acho que a nossa expectativa é que isso prolifere. Eu acho que já vale deixar essa mensagem, porque senão amanhã vai ter um monte de gente: eu quero fazer tal coisa. Pode, não pode? Pode tudo, gente. Pode tudo que faça aquelas diretrizes alcançarem o maior número possível de pessoas, tá bom? Já deixando essa mensagem aqui. E depois conta pra gente. Intervenção. E conta, valeu, legal. Isso a gente quer saber. Obrigada. Beijo para todo mundo, aproveitando. Tchau. Gente, obrigada.
Eu queria agradecer, Joana, Roberta, Thaís, Gilson, Dani, a Paula e o JP que participaram também. Agradecer a quem assistiu. Vou dizer que vocês foram ovacionados no chat. Tiveram muitos fãs de carteirinha batendo lá. É, eu vou mostrar um pouquinho para vocês o mural colaborativo que foi criado nessa mesa, né? Onde cada um colocou lá a sua foto, enfim, uma fala, responderam a pergunta que a gente fez e impulsionou. É, acho que tem mais páginas também. Todo mundo aí. Mais um pouquinho. É uma forma que o GIF encontrou de também aproximar as pessoas que estão assistindo. E, no mais, eu deixo o convite para a próxima mesa, às 14h30, que é de investimento de impacto, avaliação e perspectiva de futuro. Muito, muito, muito obrigada. Tchau, gente.